Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos nossos trabalhos. Peço ao senhor secretário do que faça a leitura, a chamada dos senhores vereadores. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhores vereadores. Ministro que nos acompanha, ministro que nos assiste. Senhor presidente, passo então a chamada dos senhores vereadores. 17ª sessão ordinária, verificação da presença. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego Fonseca. Presente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Até esse momento ausente. Vereador João Marcos Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto. Presente. Vereador Nunes Coelho. Presente. Vereador Billy Lee. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Maria da Graça. Presente. Vereador Maria Goretti. Presente. Vereador Noilton Ramos. Até esse momento ausente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Professora Poliana. Até esse momento ausente também. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Vereadora Vera Saba. Presente. Dezesseis vereadores presentes. Presidente. Após a chamada dos senhores vereadores. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Estou sem microfone aqui de novo. Pois não. Senhor presidente, conversando com o vereador Jofre Neto, entendendo a importância, inclusive, da comissão de transporte desta casa, vou solicitar a Vossa Excelência que possa retirar o item 17 da ordem do dia, uma vez que nós vamos sugerir, em conjunto com a Comissão de Transportes, uma audiência pública para se debater a gratuidade para os alunos inscritos em programas sociais. É o projeto de lei que nós apresentamos, mas entendemos a importância, inclusive, da Comissão de Transportes, que compõe aí o vereador Jofre Neto e outros vereadores, vereador Nunes Coelho, vereador Diego. Vamos sugerir a esta casa uma audiência pública, convidando inclusive a empresa, também a prefeitura, para fazer parte desse debate. Por quantas sessões, senhor vereador? Por 4 sessões, senhor presidente, nós vamos propor uma data para essa audiência pública. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Jofre Neto. A questão tratada pelo nobre vereador é de suma importância. Quero elogiar a postura do vereador Douglas Carbone, porque essa questão é fundamental, trata de subsídio para alunos carentes. Todavia, infelizmente, a iniciativa não é nossa, serviço público é exclusivo do prefeito. Então, uma ideia tão meritória iria ser abatida rapidamente, primeiro por um veto do senhor prefeito, em seguida, certamente, derrubaríamos o veto e ia ser abatido na justiça em decisão liminar. Então, quero elogiar a postura do vereador, que está encontrando, procurando um caminho para a gente viabilizar esta propositura. Muito obrigado. Parabéns, vereador. Retirado, acatado o item 17 por 4 sessões. Quero fazer a leitura da eleição da Comissão de Ética, que trata-se sobre a primeira sessão, na forma do artigo 18, parágrafo 4º do Código de Ética dos Vereadores. A mesa da Câmara dá início hoje ao processo de eleição dos membros da Comissão de Ética. Eu solicito aos líderes partidários que submetam à mesa da Câmara os nomes dos vereadores indicados para esse fim, até a 124ª sessão ordinária, que ocorrerá no dia 25 de fevereiro. As indicações partidárias deverão ser acompanhadas de declaração devidamente atualizadas de cada vereador, com informe sobre os seus bens, fontes de renda, atividade econômica e profissional. Somente poderá integrar a comissão de ética o vereador que não tenha sido apenado por qualquer infração disciplinar, independentemente da sessão legislativa ou da legislatura. Após recebidas as indicações, repito, até o dia 25 de fevereiro, a mesa
selecionará os 5 membros e os 4 suplentes da comissão, os quais terão mandato de 1 ano. Então, fica mais uma vez os líderes partidários a indicar os nomes dos vereadores indicados até o próximo dia 25 de fevereiro. Passamos para a ordem do dia. Peço ao secretário que faça a leitura do item primeiro. Projeto de resolução número 018/2014, que altera a resolução número 11 de 19 de novembro de 1990, para regulamentar a disposição dos itens da ordem do dia. Em discussão, vereador Douglas Carbone, vereador Noilton Ramos, vereador Jofre Neto, vereador Douglas Carbone, Vossa Excelência tem 15 minutos para a discussão do projeto. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, todos acompanhem pela TV Câmara e também pela internet. O projeto de resolução número 18/2014, que proíbe inverter a pauta da ordem do dia do vereador Luizinho. O ano passado nós tivemos, inclusive, algumas alterações desse processo dentro do plenário, uma decisão que foi soberana do plenário, uma forma da votação ser modificada, a pauta do dia ser modificada pelo plenário. Entendemos que realmente existia uma pauta para poder se discutir, mas tivemos algumas situações, como, por exemplo, a questão do aumento de salário dos funcionários da Unital, aquela questão dos 6%, e outros temas que acabam chegando de urgência nesta casa. Como membro da Comissão de Justiça e Redação, dei parecer favorável, entendendo que o projeto é legal e é constitucional, é uma forma realmente de o projeto chegar até aqui com pareceres favoráveis, porque o projeto é legal, mas entendo que nós vamos, nesse momento, senhor presidente, historicamente, nós vamos tirar o poder do plenário. A decisão do plenário em mudar a ordem do dia, ficando a critério da presidência a decidir ou não qual vai ser a ordem do dia. A minha preocupação, presidente, é no sentido de que os projetos que venham, que chegam projetos, inclusive o vereador Jofre Neto sabe que alguns projetos de algumas instituições que a prefeitura, infelizmente, demora muito para mandar para esta casa. Quando chega nas comissões, chega atrasado, né? E muitas vezes os vereadores e a assessoria se desdobram para poder dar esses pareceres, até para que as instituições não sejam prejudicadas. Visto da semana passada, por exemplo, teve projeto que ao entrar, estava na ordem do dia e foi dado parecer, inclusive, aqui no plenário. Para quê? Para que o projeto pudesse ser votado. A minha preocupação, senhor presidente, é que os projetos que vão vir de última hora, não mais com a apresentação da propositura do vereador Luizinho, que é válida, porém, nós vamos tirar a autonomia que é soberana do plenário. E uma votação em democracia, que é o número de vereadores que nós temos aqui na casa. Hoje nós temos 19,
da votação, muitas vezes perdi, inclusive solicitando a inversão da ordem do dia, porque eu mesmo fiz algumas solicitações de inversão de ordem do dia, e os vereadores entenderam que não era para inverter a ordem, não passaram, não inverteram a ordem do dia. Mas a minha preocupação é que esses projetos, principalmente aqueles que vão ajudar as instituições, vereador Alexandre, que chegam da prefeitura realmente atrasados, nós não vamos poder mais inverter, e eles, inclusive, vão ter problemas para ser discutidos. Semana passada, inclusive, vereador Alexandre, o projeto da prefeitura que nós discutimos entrou em discussão. A partir do momento que essa discussão, o projeto tem que ser votado, encaminhamento de voto, né? Encaminhamento de voto, a questão, por exemplo, do orçamento que o prefeito pediu, a volta dos 4 milhões para a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação da cidade de Taubaté. Se a gente não tivesse cedido naquele momento, pode ser que o projeto não tenha sido votado, inclusive ser colocado na ordem do dia, no dia de hoje. Entendendo, inclusive, o vereador Jofre Neto, que fez um apelo em nome dos vereadores, eu ia pedir vista do projeto, por uma questão até de companheirismo com os colegas, decidi, então, não fazer a solicitação dessa vista do projeto. Que eu acho que a gente tem que fazer as coisas andarem. Quero dizer, inclusive, vereador Jofre Neto, o senhor fez uma colocação na nossa reunião, a imprensa fala que hoje a gente está tratando de algumas perfumarias. A imprensa não entende o processo legislativo. O vereador presidente Digão colocou que alguns projetos, nome de rua, estão aqui, vereador Bilili, há quase 7 meses. E quanto é difícil você não receber uma correspondência na tua casa. Então, no momento de tanta tecnologia, uma situação dessa. Então, a imprensa, inclusive, faz uma matéria tendenciosa contra a Câmara Municipal, com todo respeito. Mas, voltando ao projeto, vou dar o meu voto contrário, porque eu entendo, vereador Luizinho, com todo respeito, o plenário tem que ser soberano. A decisão do plenário, ela tem que ser soberana. A partir do momento que tirar a decisão do plenário, nós vamos ter uma dificuldade, inclusive, de atender as demandas que vêm de urgência aqui na Câmara. A inclusão dos projetos na ordem do dia pode, inclusive, ser prejudicados. Então, eu vou votar contrário, apesar de ter dado parecer favorável na comissão. Entendo que, até por uma questão da organização, o vereador Luizinho fez essa propositura, porque existem projetos que acabam ficando vários dias na ordem do dia e não são votados, né? Mas a gente entende que nós temos que atender o povo. E muitas vezes, o projeto que está na ordem do dia, se ele não foi votado, não é que ele não tem importância, é que ele não é prioritário, ele não tem prioridade. E essa prioridade, quem determina é a situação que determina a prioridade. É impossível que o entendimento de vários partidos que estão aqui no plenário, de vários vereadores, não seja respeitada. Então, aqui o entendimento que eu acho que todos têm que ter é a questão da prioridade de quem está lá fora. E muitas vezes o projeto dessa inversão da ordem do dia é para isso. E mais, a urgência, alguns projetos entram na ordem do dia por urgência, na verdade, entre lá os itens, e o projeto principal, ele vai ficando para o final. E por isso que há necessidade da inversão da ordem do dia. Então, eu vou dar meu voto contrário ao projeto vereador Luizinho, mas quero, vereador, explicar essa situação, não é uma questão pessoal, mas eu entendo que o plenário tem que ser soberano. Se nós, que somos de vários partidos, somos de várias regiões da cidade, não entendemos que a inversão da ordem do dia tem que entrar como prioridade o projeto que atender a população, nós estamos tendo um problema sério. Eu acredito que, pode sentar com o presidente, pedir para o presidente colocar o projeto na ordem do dia. Cada vereador tem seu projeto, até o prefeito tem a sua prioridade de colocar os projetos em discussão, mas eu entendo que eu acho que o plenário tem que ser soberano para poder discutir qual é a prioridade em votação, porque senão nós vamos ter uma situação que nós vamos ter que seguir a regra na ponta do lápis, e corremos um risco, senhor presidente,
em que realmente for prioridade, a gente não pode fazer essa inversão. E mais, tirando os poderes dos vereadores. Nós estamos tirando o poder dos vereadores na questão da inversão da ordem. E cada vereador vai ter um momento de particularidade aqui. Cada vereador vai ter o seu momento em solicitar a inversão da ordem do dia. Porque muitas vezes, vereador Diego, o tema é para aquele momento. Então você faz a solicitação da inversão da ordem do dia. Vossa Excelência apresentou um projeto de resolução desta casa para uma comissão permanente da questão dos nossos deficientes, né? E tão importante é esse projeto de resolução, muitas vezes aquele projeto tinha que ser votado naquele momento. E a gente faz uma solicitação para que se faça a inversão dessa ordem. Então eu peço aos senhores vereadores que a gente possa, nesse momento, até pensar, porque cada um vai passar uma situação dessa, vai chegar um momento que o seu projeto terá que ser solicitado uma inversão da ordem do dia. Não dá para fazer, vereador Jefferson Campos, votação em pacotão. Em certos momentos a gente faz, mas existe um projeto, por exemplo, de Vossa Excelência, que precisa ser discutido e solicitada a inversão da ordem naquele momento, para que esse projeto possa ser, chegar realmente na população de uma forma bem esclarecida. E muitas vezes ele fica na ordem do dia. O vereador João Vidal, inclusive, teve um problema comigo o ano passado, não é um problema, um momento de discussão, que eu sempre pedi a inversão da ordem do dia, o projeto de Vossa Excelência estava atrás, eu falei, não, Vossa Excelência tem direito de pedir a inversão, porque o projeto de Vossa Excelência, tão bom, foi votado, e foi ficando, mas eu acho que cada vereador tem que ter os seus projetos defendidos e colocados para o plenário, para que o plenário possa decidir se ele ou não se aquele projeto ou não é prioridade. Então, são essas minhas colocações. Eu espero que o plenário possa continuar soberano nesse processo de discussão e nas decisões. Porque se a gente começar a reduzir os poderes, inclusive, que nós temos dentro do nosso grupo, o que será de nós daqui a um tempo? São essas nossas considerações, senhor presidente. Após a fala do nobre vereador Douglas Carbone, passo a palavra ao nobre vereador Jofre Neto. Presidente, pela ordem, vereador Jefferson Campos. O vereador Noilton abriu mão. Presidente, vereador Jefferson Campos, pela ordem. Pois não, vereador Jefferson. Eu recebi uma informação agora e nós checamos, e eu liguei para a secretária municipal de educação, mandei o caixa postal, teve uma atribuição agora no SEDES, na parte da tarde, e eu entendo, estou supondo que é uma atribuição mandrake, porque nós estamos acompanhando todo o processo de atribuição para professores temporários. E teve uma agora, quero deixar registrado isso aqui, nós vamos apurar, teve uma agora, vou matar o supervisor Miriam, sei lá, a diretora Miriam, vamos estar chamando ela para explicar, foi lá no SETES, 14 professores, não foi publicado edital, então é importante registrar isso aí, porque vários professores temporários estão na lista, estão esperando essa atribuição, e no dia de hoje, na tarde de hoje, foi feita essa atribuição aí, sem nenhum critério, pelo menos não foi publicado oficialmente. Então, eu já estou supostamente dizendo que foi uma atribuição mandrake, deixar registrado aqui, presidente. Muito obrigado pela paciência aí. Vereador Jofre Neto. Senhor presidente, egrégio plenário, cidadãs e cidadãos presentes e que nos acompanham também pelos meios de comunicação. Senhor presidente, eu acho que é interessante nós fazermos um histórico e das motivações que eu acredito que levaram o vereador Luizinho a propor este projeto de resolução, que, em síntese, ele pretende disciplinar a ordem do dia das sessões. Mas disciplinar de uma forma que eu diria radical, ou seja, não permitir mais a inversão ou alteração da ordem dos itens a serem votados. Eu acredito que essa propositura do vereador nasceu da observação do que aconteceu nesses dois anos. Muitas vezes, nós preparados para virmos votar um determinado projeto de lei, chegávamos aqui à inclusão de um projeto de última hora ou a uma inversão da ordem do dia e a gente ficava desarmado para enfrentar o que discutir e votar posteriormente. Isso também traz uma insegurança para a própria população que está acompanhando a sessão, porque ela recebeu com antecedência legal 48 horas antes a publicação da ordem do dia, se prepara, se mobiliza para ocupar o plenário, para observar
e acompanhar e intervir, se necessário for, na votação de determinado projeto, e chega aqui, se altera. Agora, por outro lado, esta questão nós já enfrentamos em 2004, lá longe, há 11 anos atrás, em que nós tentamos uma solução intermediária, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Nem permitir a mudança aleatória dos itens da ordem do dia, nem também engessá-la de forma a não permitir nenhuma alteração. E qual foi a solução que nós encontramos, vereador Paulo Miranda? Foi fixar o primeiro item da ordem do dia. Este primeiro item é imutável. Ou para fixar mais, usar uma expressão que obviamente não está no vernáculo, para usar a expressão do filósofo Magri, lá de triste memória, o primeiro item imexível. Não pode ser alterado o primeiro item. Com isso, garantia, pelo menos, que a população que viesse, o corpo de vereadores, tinha certeza que aquele primeiro item, que foi discutido muitas vezes do presidente com o corpo de vereadores, iria ser debatido e votado. Agora, se nós aprovarmos da forma que eu acho muito bem intencionada, até como uma forma de protesto do vereador Luizinho, esta impossibilidade total de mudança da ordem do dia, salvo em regime de urgência, que está aqui, nós vamos ficar um pouco também muito nas mãos da decisão da presidência, que é a presidência que elabora a ordem do dia. Isso não é bom em circunstância nenhuma, nem para o presidente. Então, é uma casa colegiada, em sendo colegiado, as decisões todas devem ter mecanismo de participação colegiada. Se nós concentrarmos poderes, a experiência demonstra que não funciona. Por isso eu queria fazer um apelo ao vereador Luizinho, que ele retirasse esta propositura da ordem do dia. Não precisaria nem adiar, retirasse a propositura de vez da ordem do dia, ou então tá bom, que fosse adiado e reapresentássemos em conjunto uma fórmula discutida e consensual. Nem permitir a mudança a bel prazer, nem fixar de uma forma irrevogável e que vai engessar os trabalhos do plenário. Se não for possível, se o vereador, infelizmente, não puder retirar ou entender que deve manter, já declaro, senhor presidente, nos termos regimentais, meus votos contrário a esta propositura. Senhor presidente, permita também uma questão de ordem. Eu acabo de ver, citando o novo vereador Douglas Carbone, que a imprensa, especificamente o jornal O Vale, o repórter Júlio Cordazzi disse que hoje a sessão ia se ocupar de perfumarias. Ora, a idade, a maturidade nos ensina que devemos ter paciência com as pessoas em fase de acumulação de conhecimentos. Devemos ser compreensivos, mas também temos a obrigação de esclarecer as pessoas em fase de acumulação de conhecimento. É preciso que a imprensa saiba que a Câmara não é linha de produção. Isso aqui não é uma esteira industrial de produção em série de peças legais. A Câmara é uma casa de criação, de ressonância. Ela não se mede o trabalho da Câmara pela quantidade de projetos. Aqui, repito, não é esteira de produção de uma indústria automobilística. A Câmara, ela vai medir pela a importância da sua atuação na cidade. E é claro que nós não podemos, a cada sessão, discutirmos os assuntos fundamentais, definitivos da cidade. Ora, haverá momentos para isso, em outros momentos nós vamos ter que discutir, sim, questões que são importantes, como as que estão aqui, ainda que de importância menor, mas também com sua importância, de dedicar um dia para homenagear ou lembrar ou reforçar uma categoria profissional. Ora, isto é perfumaria? Bom, na realidade, quando eu dizia esclarecer as pessoas em fase de acumulação de conhecimento, esse protesto todo advém do seguinte, da ignorância da imprensa do papel da Câmara Municipal. Imagina-se que a Câmara é órgão administrativo. O Vale Paraibano gostaria que a Câmara, por exemplo, hoje decidisse o número de linhas de ônibus de Taubaté, por exemplo, ou decidíssemos as alterações de trânsito, ou decidíssemos o número de vagas em hospitais. Ora, essas decisões não são nossas. Nós somos poder legislativo, não somos poder administrativo. Enquanto a imprensa não compreender isso, vai vir com manchetes desse tipo, vereador Paulo Miranda.
e que traz um risco. Isto é um discurso disfarçado, mas é um discurso de ódio, que incita a população contra a Câmara Municipal. Ora, já há uma incompreensão do papel da Câmara por quem foi imposto à população. Dois terços, não, vereador, presidente, dois terços das pessoas acreditam que a Câmara faz parte da Prefeitura. Vale dizer, dois terços das pessoas acreditam que a Câmara tem poder administrativo. Como a Câmara não reage administrativamente, nós somos vilipendiados muitas vezes, a gente compreende, em alguns casos que ultrapassam o limite até, desculpe, do convívio, nós temos que recorrer à justiça, mas nós compreendemos. Agora, se a imprensa insiste nisso por ignorância, por imaginar que a Câmara tem poder administrativo, está incitando a população num erro, o que é um absurdo isso. Então nós temos que protestar sim. Eu, na minha vida política, também aprendi que não se deve brigar com a imprensa, né? Porque a imprensa tem um arsenal para permanentemente nos alvejar de uma forma leal ou desleal. Tudo bem, mas por outro lado também não se pode engolir tudo, não se pode aceitar qualquer bobagem que se coloca no papel. Senhor presidente, eram essas minhas considerações, muito obrigado pela tolerância à digressão. O processo está aqui. Encaminhamento de voto. Vereador Luizinho da Farmácia. Vereador Jefferson Campos. Vereador Jofre Neto, vereador Nunes Coelho. Vereador Douglas Carbone, vereadora Vera Saba. Senhor presidente, nobres padres, munícipes aqui presente, telespectador da TV. Eu só queria explicar o projeto. Talvez não estão entendendo. O projeto, simplesmente, quando o presidente faz a ordem do dia, a mesa diretora faz a ordem do dia, qualquer vereador tem acesso ao presidente para pedir um projeto de relevância que seja colocado nos primeiros itens na ordem do dia. Todo mundo pode chegar lá no presidente, ao vereador Digão, eu preciso que o senhor coloque esse projeto que é de relevância, de importância. Isso é o mínimo que o vereador tem que fazer, chegar no presidente da casa e pedir. O presidente vai relevar, vai colocar. Agora, a inversão da ordem do dia, da maneira como nós estamos tratando aqui, como nós tratamos esse tempo todo aqui, não precisa fazer a ordem do dia. Para que colocar na internet a ordem do dia se nós não votamos nenhum item dela? Entre um projeto de última hora aqui, com urgência ou não, o plenário acata porque não quer ser simpático ao vereador que pediu, e vota, discute todo mundo e vota um item que entrou de última hora e a ordem do dia que foi programada, que é um desrespeito até para a mesa diretora, que programou a ordem do dia e não vota. Mas, voltando ao que o vereador Douglas falou, mas nem tudo vai deixar que os projetos de urgência entrem na ordem do dia. O plenário é soberano e continua sendo soberano. Desde que entre em regime de urgência, o plenário acate o pedido de urgência do vereador com toda a pauta da ordem do dia, Paulo Miranda, adiada por uma sessão, adia a ordem do dia por uma sessão, com concordância do plenário, e entra o projeto para votar. Ninguém está falando aqui que o projeto não vai entrar. Se entrar um projeto aqui que nós temos que votar porque inundou Taubaté, nós vamos votar. Não vai acontecer isso, gente. Mas vamos supor que tem uma catástrofe e nós temos que votar um projeto do prefeito aqui para liberar. Nós vamos votar. E simplesmente adiamos a hora do dia. Agora, o que não pode é ver essa bagunça. Ah, vem um projeto aqui, senta meia dúzia de gato pingado aí, pede para entrar um projeto, discute só aquele projeto e o projeto da ordem do dia que foi programado, que foi divulgado, que está correndo na internet, não vota-se nenhum item dele, porque entrou um de urgência. E o outro vereador Douglas falou aqui das entidades. As entidades que se programem. O prefeito municipal que se programe para mandar projeto para cá. Já falei, e se tiver uma urgência, vai ser votado. É só pedir adiamento dos outros itens da hora do dia. Não tem problema.
Paulo. Não tem problema, vereador Bilili. O plenário vai continuar sendo soberano. Ah, o Nital mandou aqui porque precisa fazer um remanejamento para pagar a folha de pagamento. Quer dizer, já devia ter se programado. Já está o erro, já está aí, da entidade. Estou citando a Unital aqui, porque mandou um monte de projeto de última hora ano passado. Estou citando. Agora, não se programou. A Câmara programou uma ordem do dia. A Câmara se programou. A Câmara colocou uma ordem do dia. Agora, nada impede de que chegue aqui, vereadora Graça, pô, adia todos os outros itens do dia e vão discutir aquele regime de urgência. Se sobrar tempo, é uma prerrogativa do presidente convocar de novo, falar, vamos votar aquele que foi adiado ainda hoje, revoga o adiamento e vota, se sobrar tempo. O que nós não podemos, gente, é fazer uma ordem do dia e toda semana nós invertemos a ordem do dia e não votar aquilo que está programado na ordem do dia. Nenhum item. Nenhum item. Então é isso, é somente isso que a gente quer. A gente não está tirando soberania do plenário. O plenário continua soberano, regime de urgência vai ser votado desde que peça adiamento dos outros itens. Tem 19 itens na pauta. Pediu a inclusão, adia-se os 19 itens da pauta. Pede adiamento por uma sessão. Para concluir, senhor presidente, e todo mundo tem acesso aqui ao presidente da casa. Se tiver um projeto de relevância, pede para colocar em primeiro, segundo item, Bilili. O vereador presidente vai concordar, desde que não tenha assunto mais relevante para pôr. Se tiver um projeto do vereador, que o vereador precise que seja votado, está aqui o presidente da casa. Aliás, aí é uma prerrogativa até pro vereador saber que vai votar o projeto dele. Ele vai ter a certeza, porque hoje nós não temos a certeza de que algum projeto da ordem do dia vai ser votado. Nós não temos. Nós não temos. Nem esse. Né? Então, é isso que eu quero complementar. Então, senhor presidente, nobres pais, esse é o projeto. Mas não tira a soberania do plenário de maneira nenhuma. É só ser urgente e o plenário concordar com o adiamento e concordar com a inclusão. Da mesma forma que é, só se não se muda a ordem do dia aleatoriamente. Muito obrigado, senhor presidente. Antes de passar a palavra ao vereador Jefferson Campos, em respeito à nobre vereadora Poliana, gostaria de sugerir um minuto de silêncio em homenagem ao senhor Rogério Venceslau dos Santos, pais da nobre vereadora Poliana, que veio a falecer esse final de semana, em respeito também à senhora Francisca, moradora do Bonfim, e ao senhor Olavo, um grande amigo, protético, representando a classe dos protéticos na cidade de Taubaté. Peço-se um minuto de silêncio. Passo a palavra do novo vereador Jefferson Campos. Presidente Chigão, mesa, boa noite, vereadoras, vereadores, ministro aqui presente, amigo da TV Câmara. Já falei com a vereadora Poliana, transmitindo meus sentimentos, vossa excelência de toda a família. Desejar a todos parlamentares um bom ano, mais um ano de mandato aí,
no campo das ideias e vamos que vamos. É um projeto que eu entendo que o vereador Luizinho está propondo. Né? No frigir dos ovos, eu entendo que mantém a estrutura já existente. Porque hoje, quando entra o projeto do dia, ele vira prioridade. Né? Na inclusão, quando pede a inclusão. Aí ele, o plenário delibera. O que vai acontecer agora? Vai incluir, vai ficar por último. E aí é correlação de forças, se todo mundo... Tá? Então, proíbe qualquer inversão, mas se pedir, vereador, entra por último. Tá? Não, como desculpa. Tá claro, ó. Determina que as proposições incluídas na hora do dia sejam o último item da pauta. Mas no artigo anterior, veda qualquer tipo de inversão. Diversão. Não só inclusão, inversão. Então aí, cabe quem é o plenário fazer essa discussão. Cabe ao plenário. Como hoje cabe ao plenário também. É uma correlação de forças. Né? Hoje também é evidente, às vezes você vem para uma ordem do dia, você se prepara para uma ordem do dia, e aí vem pedindo projetos para incluir, e aí o que você preparou, você tem que se virar nos 30 para fazer outros debates. Eu entendo que é um projeto até importante nesse sentido, né? Onde você já vem sabendo que você vai votar. Evidentemente, se tiver um projeto de urgência, de grande importância, é uma correlação de forças do plenário, como acontece hoje. Né? Porque uma situação é verdadeira mesmo. Muitas vezes você vem para a sessão sabendo, essa é a pauta, tá, mas chega na hora, começam a surgir vários projetos que chamam de urgência, e a pauta que foi publicada é modificada. É modificada. No projeto que o vereador Luizinho está apresentando, nesse sentido, né, denominado inversão de pauta, determina que as proposições incluídas na hora do dia sejam o último item da pauta, não sendo permitida a inversão. E define que não compete ao plenário deliberar sobre requerimento de inversão de ordem de discussão das proposituras da pauta. Quem está me chamando? O vereador Luizinho. Ô Luiz, lógico. Não, pode incluir. Pode incluir. Deixa que vá no último item. E se quiser inversão, adia todos os outros itens. Por isso que eu estou colocando o seguinte. O plenário vai ser soberano para decidir depois. Hoje vai ser apenas uma inversão, Luiz, ô vereador Luizinho. É, hoje, você pede a inclusão, pode virar o primeiro item. Hoje, entrou. Consta como último item. O plenário vai deliberar. Puxa vida, se quer importante, entrou como item, último item, vamos abrir mão das outras discussões. Né? Mas uma coisa positiva é que didatiza também a ordem do dia. E, evidentemente, a atual mesa diretora, com as mesas anteriores, qualquer vereador que tiver um projeto importante pode falar com o presidente de plantão, incluindo a ordem do dia, quando nós falamos, vereador. Digão, presidente, na questão dos temporários que consta aí como o penúltimo e o último item da hora do dia. Evidentemente que se tiver projeto da prefeitura da Unital, vai ter que se esquematizar de acordo com a prerrogativa da nossa lei orgânica, né, dessa mudança aqui, desse projeto de resolução. Salvo se tiver uma situação, né, que chama atenção de extrema necessidade. Tendo um projeto, acho que vai por aí mesmo. Eu votarei favorável, entendo que apenas vai inverter o processo só, tá? E aqui quero reafirmar a vereadora Poliana, professora, vereador Douglas Carbone, todos os vereadores aqui, ter essa demanda dos professores temporários. Vou oficiar a professora Edna dessa atribuição que aconteceu no SEDES, no período da tarde agora. Não posso acreditar, não vou acreditar que foi uma atribuição entre amigos, formação entre amigos. Para mim não teve legitimidade. É uma situação, por isso que é importante esse projeto de temporários hoje, que é um marco regulatório para a contratação de temporários aí para o ano que vem. Tá certo? É um marco regulatório. Pois não, vereador? Vou finalizar, vereador. Mas é estranha, sabe? Você ficar sabendo assim, atribuição sem ter a publicação. Mas retomando aqui, eu entendo que o projeto é importante. No frigir dos ovos, vai depender da correlação de força dentro desse plenário. Muito obrigado, presidente. Obrigado, senhor vereador Jefferson Campos. Passa a palavra ao nobre vereador Nunes Coelho.
senhor presidente, digna mesa, nobres pares, aqueles que nos acompanham através da TV Câmara, aqueles que estão aqui nas galerias desta casa, nosso amigo Sérgio Reis, né? Sérgio Reis foi eleito deputado, agora assumiu domingo, né? O deputado mais velho, 74,9 anos do estado de São Paulo, Sérgio Reis, né? O deputado mais velho do estado de São Paulo, né? PRB a 10. E Sérgio Reis, 74 anos de idade, está lá. Você vê, o PRB tem gente de todas as... Não importa, lógico, a coroa, o coração, né? Eu queria aqui cumprimentar todos os meus colegas, vereadores, vereadoras, a população de Taubaté. Nós estamos iniciando a primeira sessão ordinária de 2015. Eu desejo sucesso à nova mesa diretora, que é composta aí pelo nosso presidente, vereador Luiz Digão, que possam ter aí sucesso no seu trabalho, no seu desempenho aí nesta legislatura de 2015 a 2016. Seu presidente Digão, Luizinho da Farmácia, que é o autor deste projeto, nós temos uma situação nesta casa que um vereador só impede de um projeto ser votado na sessão. Um vereador só, que é o chamado pedido de vista. Se o vereador pediu vista no projeto já... Então, nós temos várias situações, e eu vejo aqui essa propositura do nobre vereador Luizinho da Farmácia, inclusive, esse projeto foi apresentado ainda no ano passado, que teve o parecer da Comissão de Justiça e Redação, inclusive o nobre vereador foi favorável ao parecer deste projeto. Eu entendo e compreendo a intenção do Luizinho. Nós tivemos aí, o ano passado, alguma situação que... Às vezes, seu projeto estava em pauta e eu fiquei com um projeto em pauta, ele veio mais de 10 vezes na pauta. Aquele projeto da Semana da Cidade, ele veio 10 vezes em pauta, praticamente, se não me engano. Aí, quando ele chegava na hora de votar, aí voltava e ele ficava para trás. Aí, quando era na semana seguinte, colocava ele de novo. E eu ficava contente, falei assim, nossa, vai votar esse projeto hoje, né? De repente, vamos inverter a pauta. Projeto de novo para trás. E a pauta, você pode ver no Congresso Nacional, hoje, a situação da Câmara dos Deputados, né? O novo presidente que foi eleito, né? O pessoal está meio assustado com ele, porque ele tem autonomia de colocar o projeto que ele quiser. É prerrogativa dele, ele é o presidente. Né? E o pessoal está meio assustado com ele, por quê? Porque é ele que vai decidir quais os projetos do governo, ou de quem quer que seja que chegar lá, que vai ser colocado em pauta. Então, prerrogativa do presidente de preparar a pauta e colocar em votação, né? Então, eu não vejo que vai atrapalhar, não vai atrapalhar nada, não. Eu até então, Luizinho, eu tinha uma opinião contrária a esse projeto. De parecer favorável, porque não é incondicional, né? Mas, analisando bem, eu vou votar a favor desse projeto. Vou votar a favor desse projeto, porque se o plenário é soberano, não está tirando... Vereador, pastor Nunes, e continua sendo soberano, só que tem que ter uma regra para colocar na ordem do dia, não é? Porque... Vamos inverter, então não precisa de ordem do dia. Cada um aqui vem com um projeto debaixo do braço e pede para o presidente colocar na ordem para votar. É,
divulgação, nós estamos divulgando isso para a cidade, os projetos na hora do dia. E se é um acordo entre os vereadores de votar aquele projeto, eu não vejo nada do presidente solicitar o plenário, né? Consultar o plenário, se há possibilidade de colocar aquele projeto, e o plenário é soberano, eu acho que não vai interferir muito, não. Então, era essa a minha consideração, senhor presidente, encaminho o voto favorável ao projeto. Obrigado, vereador Nunes Coelho. Passo a palavra à vereadora Vera Saba. Vossa Excelência tem 5 minutos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares, telespectadores da TV Câmara e munícipes presentes. Quero saudar todos em nossa primeira sessão ordinária de 2015. Desejar muito sucesso para cada vereador que está aqui nessa Casa de Leis, se dedicando e comprometido com a sociedade taubatiana. E lembrar que o sucesso de cada um representa o sucesso do povo. Então, desejo que os valores, a postura ética se sobressaiam nesta casa. E é tão importante que tenhamos a união em relação às discussões aqui também em plenário, mesmo manifestando o contrário ou favorável aos projetos. Também quero carinhosamente cumprimentar a nobre vereadora Poliana, desejar a Vossa Excelência e todos os familiares a força necessária para superar esse momento desta perda de um ente tão querido, e também destacar o quanto Vossa Excelência tem os valores, seus princípios que estão aqui, e certamente os ensinamentos do seu pai ficarão eternamente. Parabéns, nobre vereadora, pela sua postura e pelo seu trabalho nesta casa. Eu venho manifestar apoio ao projeto do nobre vereador Luizinho da Farmácia, porque entendo que a ordem do dia, ela apresenta para todos nós uma organização nos nossos trabalhos. A ordem, ela estabelece regras. Quais são os assuntos que serão apresentados em pauta? E também, em que posição estaremos discutindo? Aqui estaremos discutindo em plenário. Mais do que isso, a população, ela tem o direito, pelo princípio da publicidade, da transparência, de acompanhar todas as nossas discussões. E quando nós invertemos as pautas, a população, ela não consegue acompanhar, nem sempre consegue acompanhar os projetos que são apresentados aqui no plenário. Claro que nós não podemos retirar poderes de decidirmos os projetos, nós não podemos retirar a importância do plenário no processo decisório. Isso não está sendo retirado, o meu entendimento, nesse projeto. Uma vez que o nobre vereador, ele apresenta aqui a alteração no artigo 25, ele destaca organizar a ordem do dia das sessões, sendo proibida a alteração da ordem de discussão, proibida a ordem de discussão. Se cada vereador quiser apresentar o projeto, poderá apresentar o projeto, uma vez que entre na ordem do dia, dentro do último item, porque se nós temos 19 projetos para serem discutidos aqui, ele pode entrar no item 20, pode entrar no item. Não está sendo retirado o poder dos vereadores. Agora, uma outra questão, se esse projeto for de extrema relevância para o município, ele é um projeto que o nobre vereador coloca em alto grau de importância, porque ele coloca o seguinte: vamos discutir o projeto em caráter de urgência, como item prioritário, e os demais vamos aguardar, vamos adiar, vamos aguardar para que possamos discutir rigorosamente a ordem do dia.
porque senão não teria sentido o presidente sentar com a mesa diretora, organizar a pauta junto com as comissões permanentes. São técnicos que se envolvem, são vereadores que solicitam, porque nós temos que também deixar bem claro, todos os projetos dos vereadores são importantes, todos. Sem exceção, porque os projetos, eles têm um foco no coletivo, na cidade. Agora, inverter a pauta também gera um impacto para o vereador. Eu, por exemplo, como um nobre vereador aqui, Nunes Coelho, colocou, por diversas vezes esperei 10, 15 vezes para o meu projeto chegar, em respeito aos vereadores. Raramente pedi inversão ou trouxe um projeto para ser discutido, mas não foi isso que aconteceu. Então, eu entendo que esse projeto ele visa organizar os nossos trabalhos. Então, por isso, manifesto voto favorável, senhor presidente, porque entendo que isso vai favorecer a discussão, não vai retirar o poder do plenário, poder decisório, vai organizar e fazer com que os projetos realmente, em caráter de urgência, sejam prioritários, discutidos de forma prioritária nesta Casa de Leis. Muito obrigado, senhor presidente. Após a fala da nova vereadora Vera Saba, peço ao senhor secretário que faça a leitura do projeto. Desculpa, vereador. Vereador Jovinete, aconteceu uma falha nossa aqui, riscamos o que tinha acontecido anteriormente. Peço desculpas. Senhor presidente, não há nenhum problema. A condição dos trabalhos, tanta coisa, é natural que aconteça algum pequeno deslize sem nenhuma gravidade. Eu gostaria de alertar o plenário e até mesmo o próprio vereador Luzinho, a nova vereadora Vera Saba, do risco que nós estamos correndo. Nessa propositura, o vereador Luzinho e o vereador Nunes Coelho, estão incluídas aqui duas coisas ao mesmo tempo. Está proibindo a inversão e, na prática, está proibindo a inclusão de itens na hora do dia. O vereador Vera Saba, olha o que está escrito. Fica proibida a inversão de itens da ordem do dia. No artigo 25, proposição do vereador Luizinho. Depois ele altera não só o artigo, artigo 25. Não altera não só o 125, mas 148 também, dizendo o seguinte. A propositura incluída na ordem do dia, na forma do inciso 12º, figurará obrigatoriamente como último item e não pode ser invertido. O que, que significa o inciso 12º? Inclusão na ordem do dia de proposição em condições sentimentais. Pode até entrar, mas se entrar vai ser o último. E é proibido pedir urgência dele. Não pode ser invertido. Então isso cria uma amarra para o plenário que nós ficamos completamente na mão de uma ordem do dia pré-definida. O vereador Luzinho argumentou também... Vereador, me permite uma parte, rapidinho. Não é regimental, mas vamos lá. Mas só para ilustrar. Pois não. Pode-se colocar no último item e pedir o adiamento de todos os outros. E ele vai ser o primeiro. O plenário ainda é soberano para aprovar o adiamento dos 19 itens. No vereador? Ué, ele não vai ser invertido, vai ser adiado os outros. Aí o plenário vai ter a prerrogativa de novo. O plenário vai ser soberano totalmente. No vereador, na prática, o senhor está propondo é o seguinte, eu vou raciocinar pelo absurdo para poder exemplificar, vou fazer uma caricatura. Tem 30 itens na hora do dia. A urgência de entrar um único item, está a galeria nos solicitando, é um projeto urgente de reclamo da população, está em condições regimentais, aqui está permitindo, sim, pode entrar na hora do dia. Mas se entrar, vai ser o último. Aí ele vai ser o 31º. Aí o novo vereador diz, bom, aí requer o adiamento dos outros 30. Ora, quem não pode o menos vai poder o mais. Quem não pode sequer fazer inversão vai ter poder, na prática, para revogar 30.
por exemplo? Acabou. É óbvio que nós vamos ficar completamente amarrados com isso. Esse projeto, sem querer, mexe em duas coisas ao mesmo tempo. É preciso que o plenário fique alerta a isso. Ele, sim, tem o objetivo nobre de impedir a desordem na ordem do dia. Mas essa desordem é uma questão de maturidade do plenário de não permitir. Se alguém pedir a inversão aleatória, como vem ocorrendo, o plenário barra. E mais ainda, há uma ilegalidade nisso, porque o regimento foi alterado e a decisão de inclusão na ordem do dia do artigo 148 não é do plenário. Serão verbais ou escritos e resolvido pelo presidente. Nós estamos aqui submetendo ao plenário com recordação do regimento da nossa época, não, vereador Luizinho? Mas não é mais. A inclusão na ordem do dia de proposituras em condições regimentais atualmente é prerrogativa exclusiva do presidente. E nós estamos aqui cometendo ilegalidade sem perceber, submetendo ao plenário. Está certo, estaremos errando por excesso. Não estamos prejudicando a democracia, pelo contrário, estamos fortalecendo. Mas se o presidente, este presidente ou qualquer outro resolver evocar, Vossa Excelência tem um perfil democrático, mas o próximo pode não ter. Ou outro depois do próximo também não. E avoca-se totalmente o controle do plenário, vereadorzinho. Então, há um risco imenso nisso. A vereadora Vera Saba não percebeu. Conectada que está com os movimentos sociais, hora que chegar aqui uma demanda social solicitando que entre na ordem do dia, ah, sim, pode entrar, por último. Ah, não, mas eu queria que precisava que fosse votado. Então, revoga tudo que está na frente. Sabe quando nós vamos conseguir isso? Com imensa dificuldade, para não dizer nunca. Né? Então, há um risco. E o regimento não foi escrito aleatoriamente no calor do momento. O regimento foi depurado durante décadas. Isto já foi experimentado e não deu certo. É por isso que o regimento chegou a esta posição. O que se pode fazer são pequenas alterações, como foi feito à época. O primeiro item da ordem do dia é imutável. Pronto, o resto não dá para amarrar desse jeito. Por isso, com todo respeito ao vereador Luizinho, entendo a intenção, protesto quanto à banalização da ordem do dia, mas, infelizmente, eu acho que o risco deste controle vai ser muito maior do que o benefício que pode causar. Muito obrigado. Estão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereadora. Nove vereadores citou meu nome, tem direito de resposta. Mas não cabe isso no regimento. Mas ele falou a respeito do projeto do meu entendimento, ele falou o meu vereadora, nome. Eu vou abrir, mas não cabe isso no regimento, só quero esclarecer que nós não vamos abrir mais nessa questão de senhor vereador ser citado, até porque não tem isso em lugar nenhum no regimento. Vereador, só quero que expor, porque nós somos cobrados aqui nisso, e nós vamos manter o regimento até a pedido dos nobres vereadores, que a gente possa manter o regimento em ordem, mas vou abrir nesse momento para a senhora. Senhor presidente, então, eu peço a Vossa Excelência que os vereadores se posicionem sem fazer análise pessoal de cada vereador, de análise de voto pessoal de cada vereador, porque o entendimento, quando fala o nome do vereador, é o estudo do vereador, o posicionamento do vereador. Meu posicionamento aqui, exceto no caso de aprovação de regime de urgência, é o entendimento que fiz dentro de estudo jurídico, estudo técnico. Não cabe aqui observar o voto de cada vereador, porque senão nós estamos desdobrando em cima de posicionamento pessoal. Não concordo com esse tipo de postura, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pois já que é uma questão de condução geral, abstrata, não pessoal aqui, cabe uma questão de ordem. Olha, o próprio Supremo Tribunal Federal, nós podemos assistir os debates, e é frequente um ministro do Supremo Tribunal Federal se referir ao outro e comentar a postura do outro, mas aí não vai juízo de valor se o outro está errado, se é correto ou não, se é maior ou menor, se é mais ou menos preparado. É apenas uma forma de conduzir o debate. Não há um julgamento aqui, quando se refere ao outro vereador, da postura do vereador. Não há uma censura. Há um debate, sim, de argumentos. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Já abriu uma exceção, vou continuar nessa, mas na próxima eu não vou abrir. Peço até a compreensão dos novos vereadores. Mas é dentro do tema, é dentro do projeto. Se o plenário, se alguém incluir, eu quero só explicar isso, se alguém incluir um projeto em regime de urgência, o plenário aprovar para o regime de urgência, ele já é automaticamente o primeiro item da ordem do dia. Mas o plenário tem que aprovar a urgência.
Está muito claro, não tira o poder do plenário. O que não pode é projetinho qualquer, ao invés de pôr no primeiro item. Ah, não sei o quê, no primeiro item da hora do dia. Olha, eu tenho um... Com todo respeito aos meus gatinhos lá. Ah, meu gatinho machucou a perna, põe ele no primeiro item da hora do dia. Não, é senhor presidente, se a discussão está se estendendo, eu quero escrever de novo. Não vamos alastrar, vou passar... Não, vereador... Eu vou só responder a nova vereadora, Vera Sabe, no sentido, se algum vereador se sentir prejudicado, tem a justificativa de voto, na justificativa de voto, rebate o que o vereador falou, cada vereador sabe da sua postura e sabe da compreensão, então peço por gentileza aos nobres vereadores que a gente possa seguir o regimento a pedido dos próprios vereadores e dentro dessa possibilidade nós vamos manter a ordem dentro do plenário. Passo a palavra ao nobre vereador Douglas Carbone. Boa tarde novamente, senhor presidente, senhores vereadores, todos que me acompanham pela TV Câmara e também pela internet. Vereador Jofre Neto, o senhor é um conhecedor da lei. E o que está escrito não está falado. No inciso 7º do artigo 149, ao qual está fazendo alteração, senhores vereadores, não compete ao plenário deliberar sobre requerimento de inversão da ordem do dia e discussão das proposituras na ordem do dia. O que está escrito, está escrito. Nós falamos tanto, vereadora Poliana, da questão, por exemplo, do regimento interno da casa, falamos tanto, inclusive citamos agora essa questão do regimento interno da casa. Se o plenário não tiver mais poderes de fazer essa inversão, estiver escrito... Eu tenho certeza que muitos vão se manifestar, não vão, tá no regimento, não pode. Os poderes que o plenário tem, vão sim perder. Vai perder sim. O momento desse projeto, eu entendo realmente o protesto do vereador Luizinho, nessa questão realmente da organização da ordem do dia, mas... Senhores vereadores, nós vamos ainda ficar uma situação, com todo respeito, senhor presidente, sei que o senhor é um homem democrático, liberal nessa questão, até da discussão com os vereadores, mas nós vamos ter que o tempo todo, o poder do plenário, o tempo todo nós vamos ter que, o vereador tem que ir lá pedir para o presidente para colocar na ordem do dia. Ó, coloca o meu como primeiro, tá? Coloca o meu como segundo. Não, a prioridade não tem que ser minha. A prioridade tem que ser do povo. E quem tem que deliberar sobre isso somos todos nós, de vários partidos, vereador João Vidal. Não é o presidente da Câmara. Não posso pedir bênção para o presidente da Câmara para ele poder me colocar o meu projeto na ordem do dia. Eu tenho que mostrar a importância do meu projeto, não só para o presidente, mas para os meus colegas maduros, adultos, vereadora Poliana, preparados, porque o povo escolheu para que estejam representando, estão todos preparados, e eles assim decidir falar, não, isso pode entrar na ordem do dia, porque isso é relevante. Com certeza, vereadora. Acompanhando, né, um pouco das discussões, dos encaminhamentos, eu percebo o seguinte, por mais que haja aqui uma boa intenção na proposta, até em termos de agilizar e de você dar sequência, por outro lado, eu vejo a questão do engessamento, principalmente do plenário. Então, hoje, o presidente ele pode inverter sem precisar pedir a opinião do plenário. Na verdade, e o presidente também ele já elabora a pauta, né, dos assuntos. Então, ficaria aquela coisa, tudo só para o presidente. A gente estaria tirando a oportunidade do plenário deliberar. Acredito que a proposta aqui, de repente, seria uma proposta coletiva dos vereadores de que qualquer inversão aconteça com a deliberação do plenário. Embora o plenário delibere hoje, porque os presidentes têm colocado dessa forma, mas pelo que eu acompanhei da discussão do encaminhamento do vereador Jofre, não é uma obrigação regimental. Então, é uma liberalidade. Então, a minha proposta é que a gente apresente um projeto coletivo no sentido seguinte, toda inversão de pauta será apreciada pelo plenário. E aí o plenário decide, o plenário é soberano. Se todos entenderem que não...
Mas não está no regimento. Vereadora Poliana, colocou muito bem. Desse, uma forma coletiva, senhor presidente, a discussão é importante, né? O projeto, esse tema que o vereador Luizinho traz é importante para essa discussão. A única preocupação é que o que está escrito, né, vereadora? Não tem como mudar. E o regimento realmente é omisso. Eu acho que a Vossa Excelência, vereadora Poliana, traz um fato novo que pode ser apresentado, né, vereador Geoffrey Neto, coletivamente, pelo grupo, até para que a gente possa fazer com que os trabalhos possam andar de uma forma organizada. A única preocupação e o voto contrário é tirar os poderes que o plenário tem hoje. Porque uma vez aprovada essa resolução do regimento interno, nós não vamos mais ter poderes de mudar. Porque o que está escrito aqui é que não compete ao plenário deliberar sobre requerimento de inversão. Então, o que está escrito, se os advogados, os assessores jurídicos, sabem que o que está escrito, a justiça faz cumprir. O que não está escrito, infelizmente, é a interpretação pessoal. São essas nossas considerações, senhor presidente. Após a fala do nobre vereador Douglas Carbone, peço ao nobre secretário que faça a leitura do projeto para votação. Votação nominal pedida pelo vereador Luizinho da Farmácia. Projeto resolução número 18/2014 altera a resolução número 11/19/1990 para regulamentar a disposição dos itens na ordem do dia. A Câmara Municipal de Taubaté aprova e eu promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. Artigo 1º, inciso 12º do parágrafo 1º do artigo 25 da resolução número 11/19/1990 passa a vigorar a seguinte redação. Artigo 25, parágrafo 1º. Organiza a ordem do dia das sessões, sendo proibida a alteração da ordem do dia da discussão das proposituras, denominada inversão, durante a realização da sessão, exceto no caso de aprovação de regime de urgência. Vereadores, favorável ao artigo. Presidente, é nominal. É nominal. Digam sim, os contrários, não. Vereador Alexandre Vilela. Sim. Vereador Carlos Peixoto. Ausente. Vereador Diego Fonseca. Não. Vereador Douglas Carbone. Não. Vereador Jefferson Campos. Sim. Vereador João Marcos Vidal. Não. Vereador Geoffrey Neto. Não. Vereador Nunes Coelho. Sim. Vereador Bilili. Sim. Vereador Neneca. Sim. Vereador Luizinho da Farmácia. Sim. Vereadora Graça. Não. Vereadora Goretti. Não. Vereador Noilton Ramos. Sim. Vereador Paulo Miranda. Sim. Vereador Digão. Presidente, não vota. Não vota. Vereador Salvador. Não. Vereadora Vera Saba. Não, Poliana. Desculpa, vereadora Poliana, professora Poliana. Vereadora Vera Saba. Sim. Rejeitado o artigo 1º do projeto. Quantos votos? 9 a 8. 9 a 8 e um ausente. 9 a 8, como? Precisava. 9 sim. 9 sim e 9 sim, 8, 8 contrários e um ausente. Ao projeto. E um ausente. Rejeitado. Projeto de resolução
número 18/2014, autoria do vereador Luizinho da Farmácia. Justificativa de voto. Justificativa de voto. Vereador João Marcos Vidal, vereador Luizinho da Farmácia, vereador Douglas Carbone. Vereador Douglas Carbone, vereadora Poliana, vereadora Vera Saba, vereador Noilton Ramos, vereadora Goretti. Só para conferir, vereador Luizinho da Farmácia, vereador Vidal, vereador Jofre Neto, vereador Douglas Carbone, vereadora Goretti, vereadora Vera, vereadora Poliana e vereador Noilton Ramos. Vereador João Marcos Vidal. Senhor presidente, boa noite. Boa noite, vereadoras e vereadoras. Você que está em casa. Eu fiz questão de trazer aqui a minha justificativa desse voto. E quero fazer direcionado ao vereador Luizinho, que tem ampla razão na proposta que ele traz hoje. Não, mas eu vou explicar, vereador. No sentido, vereador, no que tange a desorganização do ponto de vista de inclusão de projetos na ordem do dia de última hora. No entanto, vereador, eu cheguei a cogitar até em pedir vista do projeto para poder avaliar melhor, mas eu fui vencido pelos argumentos de que não é pura e simplesmente nós organizarmos a apresentação dos projetos na ordem do dia, no momento do plenário, pura e simplesmente vetando essa apresentação. Então, por isso, vereador, eu entendo de verdade, concordo, apoio e defendo o objetivo que o projeto tem. Mas entendo também que, textualmente, no texto legal, na composição da lei, nós precisamos melhorar esse texto, vereador. E você, muito, muito direto nesse sentido, senhor... experiente, sábio, certamente vai entender o posicionamento. Na verdade, nós estamos aqui para isso, né? Fazendo um parênteses aqui, a vereadora Vera Saba, nós estamos aqui para divergir, ora bolas. Eu posso divergir da ideia de qualquer vereador, assim como qualquer vereador pode divergir da minha. E a divergência não me dá um direito de resposta. Quisesse eu não ter direito de resposta, não fosse vereador. Mas eu encerro a minha justificativa dizendo que nós temos que atingir o objetivo proposto pelo vereador Luizinho, mas de uma maneira mais detalhada, pensada e melhor redigida, data máxima vênia à redação feita pelos seus técnicos legislativos. Por favor, vereador Luizinho, por favor, vamos respeitar o nobre vereador. Por favor, vereador Luizinho. Luizinho, por favor. Por favor, João Marcos. Então, senhor presidente, eu queria fazer uma sugestão que nós temos que reavaliar esse ponto e muitos outros pontos do regimento. Nós nos debruçamos aqui por discussões calorosas e homéricas, discussões que demandam muito tempo por um regimento que não atende à nossa realidade, para dizer o mínimo. Um regimento que não atende à dinâmica da casa. E deixa uma proposta concreta, senhor presidente. Para nós criarmos uma comissão provisória de reforma do regimento, para analisar esse e todos os outros pontos, uma comissão que pode ser diversificada, contar com a participação de 3, 4, 5 vereadores para, em determinado prazo de tempo, se debruçar sobre o regimento. O senhor tem propostas interessantíssimas acerca da alteração do regimento para que a gente ponha um fim a toda essa neblina que há sobre o regimento e que não reflete a realidade dos trabalhos legislativos parlamentares aqui na casa. Eu deixo, então, aos vereadores essa proposta. Aqui, se for o caso, eu acho que pode ser uma proposta que vem da mesa,
mas se for o caso, não tem problema nenhum em formalizar uma comissão provisória de reforma do regimento, para nós reavaliarmos essa proposta do vereador Luizinho, que no seu mérito tem toda a razão de ser, mas nós precisamos melhorar a forma de apresentação. Obrigado, senhor presidente, e uma boa noite. Após a fala do nobre vereador João Marcos Vidal, passo a palavra para o nobre vereador Luizinho da Farmácia. Só respondendo, vereador João Marcos Vidal, a mesa diretora já está tomando atitude sobre essa questão, nós já conversamos com o Luiz Rodrigo, para que ele já possa fazer um estudo também prévio, para que a gente possa discutir com os vereadores futuramente. Vereador Luizinho da Farmácia. Senhor presidente, nobres pares, município aqui presente. Eu quero agradecer aos vereadores que votaram favoráveis ao projeto, porque entenderam o projeto, entenderam que do jeito que está, não dá para ficar. Do jeito que a ordem do dia é elaborada pelo presidente, e ela é desrespeitada aqui aleatoriamente, não é com projeto de urgência, não. É com projeto de interesse pessoal. Vamos ser bem claros, o vereador Douglas Carbone falou aqui, mas o presidente que elabora a ordem do dia vai lá para pedir para o presidente, e o que, que tem em pedir para o presidente um projeto que você, de interesse seu, para pôr na ordem do dia? Qual é essa casa, para quê? Nós elegemos o presidente para ter essa condução. O presidente é eleito para isso. E quando você coloca um projeto de ordem de urgência aqui, não é o plenário que decide, você não está pedindo para todos os outros vereadores votarem para o regime de urgência? Você está pedindo para os outros vereadores votarem. Porque se os vereadores votarem contrário, vereador Alexandre, não entra na ordem do dia, não entra regime de urgência. E tudo que foi falado aqui, falaram errado. Ninguém está tolindo o plenário. Só que a ordem do dia, ela tem que ser mantida. Quando você subscreve uma ordem do dia, coloca na internet, coloca para a imprensa e chega aqui e muda tudo, qual é a razão de ser? O que, que a imprensa vai falar? Que é uma bagunça? Vai falar que é uma bagunça? Olha, colocaram aqui 19 itens e não votaram nenhum da ordem do dia. Votaram dois que foram incluídos de última hora. Aí falam tanto em projeto no afogadilho, aí acaba o afogadilho. Vereador Nunes, vereador Biliri, aí sim o plenário tem condição de resolver. Posso falar um minutinho, vereador? Pois não. Basta hoje que nós vimos limpar a pauta e pela quantidade de gente escrita que acho que não vai dar tempo, não. Justamente. Nós estamos votando um item da ordem do dia. Hoje nós votamos um item. Foi colocado 19. Imagine se nós colocarmos dois outros projetos em regime de urgência. Nem esse estaria sendo discutido. Vereador Jefferson, não estava nem esse discutido, porque teriam colocado dois outros de interesse. Ou não é? Ou não é? Ou tudo no interesse? Quando senta o reitor da Unital aqui, o financeiro da Unital, para pedir uma suplementação de verba, por que, que não fez isso antes e não entrou numa ordem cronológica da ordem do dia? Por que, que não fez um planejamento? Quando o prefeito manda aqui um projeto para votar a taxa de luz, por que, que não entra num planejamento? Porque não houve planejamento na parte de lá, vereador Biliri. Aí entra no afogadilho. Aí vão falar, votar no afogadilho. É lógico que vão votar no afogadilho, porque pede inclusão. Alguém pediu inclusão. E o plenário, para ser simpático, não, eu não quero discordar do vereador Luizinho, eu vou, pô... eu não quero discordar do vereador João Vidal, eu vou concordar com a inclusão na hora do dia. Quer dizer, para quê? Ordem do dia. Então, cada vereador vai na comissão de justiça, pega um projeto, lá está tudo em ordem. Passou pela comissão de justiça, passou pela comissão de finanças, passou pela comissão de obras, me dá aqui. Põe debaixo do braço. Esse me interessa. Que legal. Chega aqui e fala, ô, senhor presidente, queria
o senhor pudesse incluir na ordem do dia aqui, colocar a deliberação pelo plenário para me colocar esse projeto na ordem do dia. A ordem do dia pode vir limpa. Pode botar uma folha de papel sulfite em branco. E cada um vem com um projeto debaixo do braço. Aquele que tiver a maior sorte, ou chegar primeiro, pede a inclusão na ordem do dia. Entendeu, Bilili? Ah, me interessa esse projeto. Vou pedir inclusão na ordem do dia. Agora, se é urgente, está aí. O projeto não diz que projeto de regime de urgência não pode ser entrado na ordem do dia. Pode ser entrado como último item e, consequentemente, os outros todos vão ser decididos pelo plenário, pelo adiamento. Então, nós estamos adiando a ordem do dia, mas nós estamos cumprindo o regimento. Nós temos uma ordem do dia elaborada pela mesa diretora, pelo presidente. E não é. Vereador. Eu não gostei do que o vereador Douglas falou aqui, que vai pedir para o presidente. É para pedir para o presidente, sim. A ordem do dia que elabora é o presidente, a mesa. Ou o prefeito não liga para o presidente? Ou o reitor não liga para o presidente? Olha, eu estou com um projeto aí que eu preciso. Não liga? É ou não é, Jefferson? É lógico, interesse. Interesse. Já vou terminar. Interesse da população. Interesse dos servidores. Até Dilma ligou para o Eduardo Cunha? Hã? Então, quer dizer, mas tem que ligar. Gente, aqui é um colegiado. Vereador. Aqui não é para fazer favor individual, é para fazer favor coletivo. É para a população. Aqui não é fazer, o Luizinho é mais bonito, o Luizinho é melhor, não. Não é, não. É para fazer favor coletivo. Se existe um projeto que, em regime de urgência, que é para beneficiar, ele vai entrar na ordem do dia e vai ser votado. Só que os outros itens vão ser adiados. A população vai saber que aquela ordem do dia foi respeitada porque foi adiada. Do jeito que está, não está sendo respeitada. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador inscrito, vereador Geoffrey Neto. Logo depois, vereador Douglas Carbone. Vereador Jefferson, quem te viu e quem te vê, hein? Senhor presidente, egrégio plenário, cidadãs e cidadãos que nos acompanham. Eu acho que algumas questões conceituais aqui que precisam ser bem esclarecidas. O presidente da casa é o presidente administrativo, não é o presidente político. Ele cuida da condução administrativa da casa e faz um direcionamento inicial, uma propositura política, que é, por exemplo, a ordem do dia. Mas a casa não pode ser submetida politicamente ao presidente. É um contrassenso, justamente é um colegiado aqui. Segundo lugar, eu quero apoiar aqui o argumento do vereador Douglas Carbone, quando ele diz que há um risco no vereadorzinho. Substituir a decisão colegiada, às vistas da população, por uma decisão em que se vai pedir a uma pessoa. Aí, ao invés de ser uma decisão política, vai ser um pedido. Pedido de vista já é vereador. Pedido de vista, qualquer vereador, pode pedir. Novo vereador, não cabe a parte agora. Novo vereador. Vai ser aí substituir a relação política pela relação pessoal, o que é de todo perigoso. Não é bom isso. Mais ainda, novo vereador Luizinho disse aqui que tudo que foi falado aqui falaram errado. Não, não pode ser assim, tudo ou nada, tudo certo, tudo errado. Então tudo que o vereador Luizinho falou está certo? E tudo que os demais vereadores foram contra está errado? Não, não pode ser assim. Há de ter um pouco de verdade no que ele fala. Nós somos os primeiros a reconhecer aqui, dizendo, olha, nós, vereadores, tem toda a razão quando diz que a ordem do dia não pode ser banalizada. Então, tem semente de verdade no que ele fala. Não venha dizer que tudo que nós falamos está errado, porque não está, não. Ele não detém o predomínio da verdade, nem nós. Bom, estamos votando um item só, alguém protestou. E daí, qual a alternativa para isso? Proibir os vereadores de falarem? Proibir o parlamento de falar? Alternativa para votar aqui em
em regime de carregação, é proibir vereador de discutir. Pronto, proíbe. Vai ser rapidíssimo. Aberta a discussão, proibido se inscrever. Aberto encaminhamento de voto, proibido se inscrever. Ora, é claro que aí vai ser rápido, mas vão matar esta Câmara. Mais ainda, o plenário, para tentar ser simpático ao vereador, vai aprovar tudo. Não, o plenário não é assim automático, tanto que nós somos antipáticos ao senhor, que é nosso amigo. Se fôssemos o plenário tentar ser simpático, o senhor com a figura simpática, nós estaríamos aqui aprovando o projeto do senhor pela simpatia. Eu votei contra por uma questão de convicção, não é por simpatia ou antipatia. Da mesma forma em que citamos o nome do vereador, não quer dizer que nós estamos investindo contra a honra do vereador. Não, se o vereador se sentiu que o argumento dele foi rebatido, na próxima vez que ele se inscrever, ele rebate. É por isso que a ordem de inscrição é tão disputada. Quem se inscreve por último tem tempo de rebater o que falaram dele antes. Mas não garante, por isso que não se tem a garantia que toda vez que citou o nome de alguém, a pessoa tem direito de vir falar, a não ser que atinja a honra do vereador. Aí sim, tem que ter direito de defesa, é óbvio que sim. Mas ainda, o novo vereadorzinho disse aqui, pode se incluir, a população tem que ficar sabendo que se incluir, todos os demais itens vão ser revogados. Não é verdade, novo vereadorzinho. Não, o senhor acabou de falar aqui, pode sim, porque os demais vão ser revogados. Vão ser revogados se tiver primeiro o requerimento de inclusão na ordem do dia, vai entrar como último item da ordem do dia, depois tem que fazer um segundo requerimento para se adiar todos os demais. Perdão que eu usei a palavra errada, não vai ser revogado, vão ser adiados. Mas são dois requerimentos. Tem que ter um primeiro requerimento de inclusão, depois um segundo requerimento de revogação de todos os demais itens. Ora, isso... Você quer mais força para o plenário do que isso? Não, vereador, não cabe à parte. E o que que acontece? O plenário hoje, se ele acha que a ordem do dia está sendo banalizada, protesta. Inclusive, nós temos que seguir o regimento de cada requerimento, seja verbal ou seja escrito, abre-se inscrição para discussão. O vereador pediu inversão da ordem do dia, senhor presidente, em discussão. Eu quero entrar na discussão para ver se inverte ou não a ordem do dia. Então, isso são instrumentos que estão à disposição do plenário e que foram depurados durante décadas. Nós não podemos abrir mão disso. Isso é um perigo, o regimento não pode ser mudado assim, é um perigo. Porque nos tolhe prerrogativas, não temos nenhuma fora daqui. Quase nenhuma fora daqui. O que temos aqui dentro, nós não podemos nos automutilar. Muito obrigado, senhor presidente. Após a fala do nobre vereador Jofre Neto, passo a palavra ao nobre vereador Douglas Carbone. Boa tarde, senhor presidente, novamente, senhores vereadores. É gostoso a gente realmente debater os temas importantes para a nossa cidade. Falava para o vereador Nunes Coelho a questão de uma cirurgia cardíaca, que a Câmara não é realmente uma produção por série, né? Vamos lá, uma Volkswagen, vão produzir 30 carros e a gente não pode fazer isso aqui. Uma cirurgia cardíaca, muitas vezes aquele cirurgião fica 10, 15 horas com um paciente. Outros estão morrendo numa fila esperando, mas infelizmente aquele que está sob a responsabilidade dele, ele tem que salvar a vida daquele paciente. E assim é o plenário. Nós vamos ver o sistema de urgência e emergência para poder discutir, vereador Jofre Neto, para incluir ou inverter a ordem do dia. O plenário tem que ser soberano. Eu acredito nisso. O plenário tem que ser soberano. Eu acho que o vereador Lizinho, com todo respeito, vereador, não é que eu acho que a forma que eu coloquei, falar com um presidente. Nós estamos falando aqui de um presidente que está dialogando com um grupo. Mas se tem uma divergência política? Se é uma divergência política acirrada em 2016, que o presidente fala, não vai entrar em nada que aquele vereador que está colocando. Corremos o risco. Colocamos colegas em risco. Por quê? Porque o plenário não pode decidir mais. Então, a gente tem que dar poderes para os 19 vereadores.
Por várias vezes, o vereador Carlos Peixoto foi gentil com este vereador, pedi inclusão de alguns projetos na ordem do dia. Vossa Excelência foi muito, muito bacana no sentido de agilizar para que ele pudesse entrar, mas a gente não pode ficar só refém do presidente da Câmara Municipal ou de qualquer Câmara desse país. Vereador Douglas, eu, no meu entendimento, até não pude estar na votação, estava no gabinete, mas não participei da votação, mas... No meu entendimento, eu não vejo mal algum no pedido do vereador para o presidente, até porque existem prioridades. Por mais que exista uma ordem do dia, se tem uma prioridade para ser votada, se o vereador está enxergando um projeto para ser priorizado, pede ao presidente sim. E se pedir inversão, pede ao presidente sim, porque daí já vem na ordem do dia. Isso aí eu concordo com o vereador Luizinho, de que já venha na ordem do dia. Porque é muito mais fácil, agora não vejo vereador, problema em pedir ao presidente. Eu acho que esse diálogo é muito importante com o presidente, mas eu acho que o poder do plenário a gente tem que manter. E graças a Deus foi mantido nessa tarde. E eu vou sugerir a Vossa Excelência, presidente, como a mesa fez uma reunião com o prefeito e, por sinal, Vossa Excelência conduziu essa reunião exemplarmente. Eu tenho certeza que os projetos de urgência do prefeito, ele vai sentar com a mesa diretora para pedir realmente apoio dos vereadores no geral e de Vossa Excelência para que possa ser votado e vai entender as comissões, que faça isso também na Universidade de Taubaté, que faça uma reunião com o reitor da Universidade de Taubaté, com seus pró-reitores, o vereador Jofre Neto, para que os projetos possam vir para cá com tempo hábil para que sejam votados. Então, vou sugerir a mesma reunião que a mesa diretora fez com o prefeito municipal, que faça com a presidência, na verdade, com o reitor da Universidade de Taubaté. Porque este vereador representa, sim, os interesses da universidade aqui na Câmara. Mas a universidade, ela não é exceção nesse jogo. Ela também tem que entrar no programa... Realmente, da mesma forma que a prefeitura vai entrar agora. Então, foi esclarecido para o prefeito. Diálogo não é submissão. E eu acho que um entendimento que tem que ficar claro aqui, acho que esse ano eu quero conduzir dessa forma, é que a gente não está discutindo pessoas, nós estamos discutindo projetos, ideias. Então, são ideias que divergem. O vereador Jefferson Campos sempre coloca isso no campo das ideias, para que não fique uma coisa pessoal. Eu já fui derrotado em vários projetos aqui e me senti, falei, poxa, vou voltar com um projeto para o meu gabinete e vou estudar melhor para apresentar a propositura. Vou discutir, a vereadora Poliana trouxe uma sugestão. A sugestão da vereadora Poliana é muito, muito importante nesse processo. Que eu peço até para a minha assessoria registrar a sugestão da vereadora Poliana. Então, é importante a gente discutir, mas eu... Acredito que o plenário é soberano e hoje foi mantido a decisão que o plenário é soberano. São essas as considerações, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pelo deixa eu ver. Tanto é soberano que eu tenho a minha carta na manga. Os projetos que eu achar que eu posso pedir vista, eu vou pedir vista. Vou atrapalhar todo o processo. Ué, não é? Aí, então, o plenário é soberano e o vereador também. Então, agora, não vão... me criticar, porque agora eu vou olhar com carinho, vou olhar o interesse de cada um aqui dentro. Veio com interesse, eu peço vista no projeto. Não interessa para mim, para quem, Luizinho, quando e para quem vai. Vereador, eu só peço para que a gente possa voltar a debater o assunto. Passa a palavra à nova vereadora Goretti. Está ausente. Vereadora Vera Saba. Vereador Douglas Carbone. Só acatando a sugestão de Vossa Excelência, os projetos via Unital, ele vem via Prefeitura. Mas também vamos acatar esse pedido de Vossa Excelência, vamos marcar assim com o reitor até que ele caminhe... E fala para eles terem planejamento lá. Até que ele... Vereador... Manda eles terem planejamento lá para não vir aqui pedir arrego toda hora para dar subvenção, suplementação. Vereador Luizinho da Farmácia, nós fomos até o encontro do prefeito... Marcamos essa audiência, explicamos o nosso papel aqui dentro da Câmara Municipal e vamos respeitar e vamos acatar, sem dúvida. É o que nós fomos exigir do prefeito, planejamento. E a Unital tem que seguir o seu planejamento, só isso.
favor, vereadora Vera Saba. A proposta da mesa diretora é exatamente isso, vereador, que nós possamos ter planejamento de todos, de ambos os lados. Vereadora Vera Saba. Senhor presidente, nobres pares, venho aqui manifestar que apoio esse projeto, porque entendo que o projeto vai organizar os nossos trabalhos aqui nesta casa. Eu entendo, como vereadora, como esta vereadora, está se posicionando, respeitando os demais pares, cada um sobe à tribuna e manifesta em cima de argumentos, fundamentações e estudos. Meu entendimento em relação a esse projeto é que o projeto não prejudica em nada. O que temos que evitar realmente é a banalização. Porque se o projeto não tem caráter de urgência, ele pode muito bem ser respeitado dentro dos demais vereadores que apresentaram o projeto, o tempo para sua aprovação. Se ele não tem caráter de urgência, por que é que ele tem que ficar no topo? Sempre no item 1, no item 2 da pauta? O projeto apresentado pelo nobre vereador Lezinho, ele deixa claro no artigo 25, aqui no disposto 17, que organizar a ordem do dia no inciso 17, organizar a ordem do dia das sessões, sendo proibida a alteração da ordem de discussão das proposições. Uma vez divulgada na rede mundial de computadores, será seguida a ordem do dia, denominada inversão durante a realização da sessão, exceto no caso de aprovação de regime de urgência. O que diz o regime de urgência? O regime de urgência pode ser apresentado pelo prefeito, por meio de mensagem, que durante o expediente, pode ser apresentado pela mesa da Câmara, a mesa diretora, pode ser apresentada pela comissão e também por um terço dos vereadores. No caso, 7 vereadores podem apresentar um projeto em regime de urgência. Mas esse projeto apresentado em regime de urgência, ele tem que contar também com a aprovação de 13 vereadores. Então, se existe toda uma formalidade para que um projeto entre em pauta, que receba uma prioridade na ordem do dia, porque é que nós estamos aqui invertendo vários projetos que não têm esse caráter de urgência. O projeto foi apresentado para organizar essa ordem, realmente reforçar esse roteiro, esse posicionamento, o ranking dos projetos. E mais ainda, ao nobre vereador Lizinho, nós temos aí um posicionamento importante de um vereador que usou a tribuna e que manifestou o nobre vereador João Marcos Vidal. Ele posicionou que, se houver reformulações, ele tem a disposição de votar favorável. Eu, nobre vereador, também me coloco à disposição, se houver a possibilidade de discutirmos a melhoria desse projeto, nós podemos melhorá-lo ainda mais. Sabe aonde nós podemos, nobre vereador Lizinho? Aqui na questão da ordem do dia, quando o vereador, ele gera uma expectativa, um estudo, entra na ordem, tem 19 projetos, e na próxima semana muda-se novamente inteira a ordem do dia. Então, é claro que os vereadores vão até o presidente, conversam, falam sobre a necessidade. E, de repente, quando o vereador vem numa sessão e enxerga que o projeto vai ser discutido e na próxima semana ele é retirado de pauta, isso gera um transtorno, uma frustração para o parlamentar. Então, nobre vereador, eu me posiciono favorável ao projeto, entendo que não retira nem por um momento o processo decisório importante do plenário, mais do que isso, organiza esses projetos que vêm
a toque de caixa, seja universidade, seja prefeitura, que seja discutido em regime de urgência e que o plenário soberano decida se realmente vai entrar, se vai ser pauta prioritária. Que nós não podemos mais é sermos surpreendidos por projetos que não têm esse caráter e que chegam aqui no plenário, a população nem teve publicidade dos projetos e está sendo discutido e aprovado rapidamente. Vereadora não Vera, podemos permitir Vera, que isso aconteça. Só quero um exemplo, então, senhora. Vereadora Vera Sapa. Pois não, não é vereador. De que adianta tudo isso aqui que a senhora fez, se é de um projeto de algum interesse? O que adiantou esse trabalho todo aqui da semana que a senhora fez em cima da pauta? Se todo dia tem um projeto que vai aprovado pelo plenário e vai no primeiro item, o que adiantou todo esse trabalho da sua assessoria? O que adiantou todo o trabalho da mesa diretora, do presidente, de escolher uma pauta para ser votada aqui na hora do dia, para ser colocada, para ser divulgada pela internet, para ser divulgada através de que adiantou? E nós vivemos isso, esses dois anos, sempre. Então, isso surgiu porque não é uma coisa corriqueira, não é uma coisa, não é uma exceção. Virou regra aqui nessa casa, todo dia tem um projeto. Ah, olha, vamos ver, o plenário é favorável, pum, entra. Então, para que ordem do dia? O nome já está dizendo, é ordem. Se não existe ordem, o resto é bagunça. E a universidade tem que respeitar também. Obrigado, vereador Lizinho da Farmácia. Vou concluir, não, presidente. Por favor, vereador, já encerrou o tempo, Vossa Excelência. A universidade tem que respeitar também a autoridade do presidente da casa, porque já vi por diversas vezes não existir diálogo com a mesa diretora e pedir inversão de pauta. Não podemos permitir. Existe sim, quando interessa. E mais, senhor presidente. Por favor, peço que conclua. Só para finalizar, senhor presidente. Essa discussão, ela é muito séria, muito pertinente, quero agregar cada vez mais e dizer, senhor presidente, que a pauta chegou para minha assessoria 5:40 na sexta-feira. Então, nós precisamos de um tempo hábil para prepararmos tudo isso, porque humanamente fica impossível nós estudarmos isso, geralmente é sábado e domingo que são comprometidos para estudo, são horas de estudo, chegam-se a 1.000 páginas, uma média aí de uma sessão intensa como essa. Vamos pedir, senhor presidente, para que a equipe técnica possa mandar pelo menos com 2 dias para que possamos organizar também os nossos trabalhos e estudos. São horas de estudos e grande, realmente, envolvimento da equipe. Muito Vereadora obrigada. Vera, só uma pergunta, a assessoria do Vossa Excelência também trabalha final de semana? A minha assessoria, se for necessário, sábado, domingo, feriado, como essa vereadora, e também faço um sistema de compensação, porque o serviço político, ele requer, sim, desdobramentos. Obrigado. Peço aos nobres vereadores, sugiro que nós possamos ampliar por mais 1 hora a discussão, até para que a gente possa fazer a pauta, projetos... Peço deliberação do plenário para que a gente possa estender por mais 1 hora essa sessão. Presidente, eu sugiro que seja incluso aí, votação englobada, o item 2, 3... Primeiro colocar em votação do plenário para que a gente... em votação. Em votação, pedido de mais 1 hora, aprovado pela totalidade dos vereadores. Pois não, vereador. Eu solicito que seja feita a votação englobada do item 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, o 13, o 14, o 15 e o 15. Eu acho que nós temos aí um item que é título de cidadania que é com 13 votos, né? Eles têm que ser votados separadamente. Ok, vereador. Título de cidadania, então eu retiro ele aqui e nós possamos eu então votar. Eu acho que esse precisa qual de item, dois terços. Qual item, vereador? 13? Eu não sei, eu acho que tem um. Parece. Acho... Não, não. 13 não é, não. Não, os outros podem ser votados englobadamente. Mesmo. Pela ordem, senhor presidente. Há, infelizmente, projetos que apresentam um parecer contrário da Comissão de Justiça e Redação, entre eles os itens 8, 9, se não me engano, há um terceiro, sim,
Mas desses propostos para o novo vereador Salvador, há dois deles gravados com parecer contrário. Os dois, o 8 e o 9? Retira 8 e 9. Os pareceres contrários? Sim. Ok, retira então o projeto 8 e o 9. Ok. Ou seja, então, da votação englobada, lógico. Pela, né? Sim, pela ordem, senhor presidente. Da votação englobada, sim. Pela ordem, pois não, vereador. Eu sou autor do projeto, aí, o item 8, que está com o parecer contrário, né? Então, para não causar dificuldade, eu solicito a retirada do projeto. O qual? Item 8. O item 8. Pela ordem, senhor presidente. Não. Pois não, vereadora Vera Sá. O presidente. Pois não. Pode ser o adiamento, por gentileza. Por uma sessão? Uma sessão? Sim, sim. É, aí eu dou uma estudada nele, eu posso fazer uma alteração ali que talvez dê para dar sequência. Sugerir votação item a item, sem discussão? Quais itens? Uma sessão. Uma sessão. Vereador Noilton, é uma sessão? Adiamento de uma sessão, uma sessão. Então, eu sugiro que nós possamos votar esses projetos sem discussão, item a item. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Vera Saba. Eu gostaria de retirar meu projeto, que está previsto no item 9 da discussão. Porque retirada ou adiamento? Eu quero retirar, senhor presidente, retirada, porque esse projeto ele perdeu o objeto em virtude de um outro projeto que não foi aprovado, que alterava a denominação da função do cargo de gari para agente ambiental. Eu vou apresentar por meio de uma indicação ao executivo. Parabéns, vereadora Vera Saba. Retirado pela própria autora. Então vamos entrar no item segundo. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária, número 12/2013, de autoria do vereador Jefferson Campos. Peço ao secretário que faça a leitura do projeto. Projeto de lei 012/2013, projeto de lei de autoria do vereador Jefferson Campos, que institui a Semana Municipal de Seguridade Social no Ambiente no âmbito do município de Taubaté. A Câmara Municipal de Taubaté decreta, artigo 1º, fica instituído a última semana do mês de outubro como a Semana da Seguridade Social no município de Taubaté. Artigo 2º, o Poder Público poderá promover nessa data, com a participação da sociedade, do Ministério da Previdência Social e outras entidades afins de ações educativas, outros tipos de eventos sobre o tema Seguridade Social, a fim de estimular na comunicação, na construção e apropriação de uma cultura de proteção social a partir dos princípios, valores, direitos e deveres atinentes a esse tema. Artigo 3º, na Semana da Seguridade Social, poderão ser desenvolvidas atividades pedagógicas, debates, palestras de conscientização nas escolas e em outros locais públicos, e ainda ações que visam informação e difusão de valores e princípios da Seguridade Social. Parágrafo único, fica o Poder Executivo autorizado a firmar convênio que vise a consecução dos objetivos dessa lei. Artigo 4º, as despesas decorrentes da execução dessa lei decorrerão por conta de verbas orçamentárias próprias, suplementadas, se necessário. Artigo 5º, o Poder Executivo regulamentará o disposto nessa lei no prazo de 30 dias. Artigo 6º, a presente lei entra em vigor na data da sua publicação. Taubaté, 15 de fevereiro de 2013, vereador professor Jefferson Campos. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Projeto de discussão, projeto de lei ordinário número 12/2013, de autoria do vereador Jefferson Campos. Próximo item. Item 3º. Projeto de autoria do vereador Jefferson Campos. Artigo 1º. Passa a fazer parte do calendário oficial da data de eventos do município de Taubaté, festa de 1º de maio. Festa de 1º de maio do Sindicato dos Trabalhadores Metalúrgicos, pertencente aos Sindicatos Metalúrgicos de Taubaté Região, realizado anualmente no mês de maio. Em votação. Artigo 2º. Aprovado pelos vereadores. Artigo 2º. O Poder Executivo Municipal poderá apoiar nos termos da lei o evento, inclusive autorizando o uso de espaços e bens públicos para o evento e para a comunidade, visando a preservação dos aspectos comemorativo dessa data. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º, as despesas decorrentes com a execução da presente lei onerarão a verba própria orçamentária, suplementada se necessário.
Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 4º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores, em primeira discussão, projeto de lei ordinária número 79 de 2013, autoria do vereador Jefferson Campos. Passamos ao item 4º. Artigo 1º. Fica instituído o calendário oficial de eventos no município de Taubaté, a Semana Municipal da Segurança e Saúde do Trabalho. Artigo 2º. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º. A Semana Municipal de Segurança e Saúde do Trabalho será realizado anualmente na primeira semana do mês de maio. Em votação, aprovado. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado em primeira discussão, projeto de lei ordinária 223/2013, de autoria do vereador Douglas Carbone. Próximo projeto, item 5º da ordem do dia. Presidente, o item 5º apresenta uma emenda, vou fazer a leitura para que possa ser primeiro aprovado. Emenda 01, institui o Dia Municipal sem Uso de Carro, estabelece as condutas a serem adotadas nessa data e dá outras providências. Redija-se assim a emenda do artigo 1º, seu parágrafo único. Artigo 1º, fica instituído no município de Taubaté o Dia Municipal sem Uso de Carro, passando a integrar o calendário oficial do município. Em votação, a emenda, aprovado pela totalidade dos vereadores. Vereador Salvador, só repete o finalzinho, só que nós não entendemos só o... Ok. Redija-se assim a emenda do artigo 1º, seu parágrafo único. Institui o Dia Municipal sem Uso de Carro. Estabelece as condutas a serem adotadas nessa data e dá outras providências. Artigo 1º. Fica instituído no município de Taubaté, São Paulo, o Dia Municipal sem Uso de Carro, passando a integrar o calendário oficial do município. Parágrafo único. O Dia Municipal sem Uso de Carro tem o caráter de campanha educativa, com o artigo 75 do parágrafo 1º da Lei Federal número 9.503, de 23 de setembro de 1997, que institui o Código de Trânsito Brasileiro. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º. A campanha de que se trata o parágrafo único acontecerá anualmente no período em que se comemora o Dia Internacional Sem Uso de Carro, dia 22 de setembro. E terá por objetivo estimular o engajamento social em torno da atitude que promovam o estímulo ao uso de formas alternativas à locomoção urbana, melhorando a qualidade do ambiente da cidade. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º, adesão ao não uso de carro no dia 22 de setembro nas vias do município de Taubaté é voluntária. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 4º. Ao longo do ano, é prioritariamente no dia 22 de setembro, o Poder Público Municipal deverá promover atividades educativas, campanhas e programas de conscientização a fim de se obter a máxima adesão ao não uso do carro. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 5º. O Poder Executivo regulamentará a presente lei no prazo de 90 dias a partir da data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 6º. As despesas decorrentes da execução dessa lei correrão por conta da dotação orçamentária própria, suplementada se necessário for. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 7º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogada as disposições em contrário. Em votação, declaro aprovado em primeira discussão o projeto de lei ordinária número 239/2013, de autoria do vereador Noilton Ramos. Passo ao item 6º da ordem do dia. Projeto de lei número 241/2013, do vereador Diego Fonseca, que institui o Dia do Judô, ao ser comemorado anualmente no dia 28 de outubro, no âmbito da cidade de Taubaté e da outras providências. Artigo 1º. Fica instituído o calendário oficial do município de Taubaté, o Dia do Judô, a ser comemorado no dia 28 de outubro.
Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º. As despesas com aplicação dessa lei correrão à conta da dotação orçamentária própria, suplementada se necessário for. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação. Aprovado. Declaro aprovado o projeto de lei ordinária número 241/2013, de autoria do vereador Diego Fonseca. Passo ao item 7º. Projeto de lei número 257/2013, que institui a Semana Municipal de Reciclagem do Lixo e da Outras Providências. Projeto de autoria do vereador Noilton Ramos. Fica instituída a Semana Municipal de Reciclagem do lixo a ser realizada anualmente na primeira semana do mês de julho de cada ano. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º. A Semana Municipal de Reciclagem do Lixo tem por objetivo sensibilizar a comunidade sobre a necessidade da reciclagem dos materiais reutilizáveis, visando a conservação do meio ambiente e contribuindo para a geração de trabalho, emprego e renda à população carente através dos procedimentos informativos, educativos e organizativos. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Presidente, tem uma emenda no artigo 3º. Fica suprimido o artigo 3º do parágrafo único do projeto de lei. Em votação, a emenda. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 4º. A Semana Municipal de Reciclagem do Lixo será instituída no calendário oficial do município de Taubaté e realizada anualmente. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 5º e último. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Declaro aprovado em primeira discussão o projeto de lei número 257/2013. Que institui a Semana Municipal de Reciclagem do Lixo e da Outras Providências, de autoria do vereador Noilton Ramos. Passo ao item 10º da ordem do dia. Projeto de Decreto Legislativo número 034/2013, dispõe sobre homenagem aos integrantes da CIPA, conforme especifica. Projeto de autoria do vereador Douglas Carbone. A Câmara Municipal de Taubaté aprova. O artigo 1º. A Câmara Municipal de Taubaté poderá reunir-se anualmente na primeira semana do mês de maio para homenagear a entrega do certificado de honra, de mérito, ao mérito, aos integrantes da Comissão Interna da Prevenção de Acidentes, a CIPA, as empresas da iniciativa privada e de órgãos públicos municipais. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º. As empresas e os órgãos públicos municipais que se interessarem poderão encaminhar até o dia 20 do mês de abril do ano em que se concederá a concessão, o nome e a descrição curricular do integrante da CIPA para ser homenageado. Em votação. Aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º. A escolha de 2 integrantes da CIPA, sendo 1 de iniciativa privada e 1 de órgão público municipal, será feita pela comissão especial, cuja composição é a seguinte: 1. Um vereador da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente. 2. Um vereador da Comissão de Saúde, Trabalho e Seguridade Social e Serviços Públicos. 3. Um representante da Universidade de Taubaté, indicada pela reitoria. Pela ordem, senhor presidente, é inconstitucional que um vereador indique para homenagear a própria casa. O projeto está com os pareceres, senhor vereador. Qual item, senhor presidente? O item 10º da ordem do dia. O item 10º, vereador Jofre Neto, o artigo 3º, que diz que a escolha de 2 integrantes da CIPA, sendo de iniciativa privada dos órgãos públicos municipais, sendo feito pela comissão especial, cuja composição é a seguinte: um vereador, na verdade, os vereadores que irão escolher quem serão os homenageados aí. Eu também não vejo. Não vejo inconstitucionalidade, com todo respeito à opinião do vereador Luizinho. Sim, sim. Não interfere na autonomia dos poderes, não gera despesa.
é de prerrogativa nossa. E é apenas de homenagem. Senhor presidente, então eu quero registrar aqui que os vereadores que fazem parte dessa comissão se abstenham de votar. Não, mas não tem jeito. Não tem o vereador ainda. É, na verdade, a composição vai ser feita depois, vereador. É. Da CIPA. Artigo 4º, fará uso da palavra... Não, não tá. Então eu vou justificar a voto. Está em processo. Esse projeto eu vou justificar. Depois, no final, a gente vai abrir para justificativo do voto. Artigo 4º, fará uso da palavra para a saudação oficial em nome do Legislativo, um vereador especialmente designado pela Presidência. Artigo 5º, as despesas com o cumprimento desse decreto legislativo correrão por conta das verbas orçamentárias próprias, consignadas no orçamento do Legislativo, suplementadas se necessário for. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 6º, esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 34 de 2013, de autoria do vereador Douglas Carbone. Passo ao item 11º da ordem do dia. Artigo de projeto do decreto número 049/2013, de autoria do vereador Diego Fonseca, que cria o selo Eco Taubaté, a ser concedido às concessionárias e revendedoras de automóveis, motocicletas que executem compensação ambiental no município de Taubaté e da outras providências. Artigo 1º. Fica criado no município de Taubaté o selo Eco Taubaté, a ser concedido anualmente no mês de março pela Câmara Municipal de Taubaté às concessionárias e revendedoras de automóveis e motocicletas instalado no município, na comercialização de veículos novos que executarem compensação ambiental nos moldes desta lei. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º, é facultado a participação dos concessionários e revendedoras de automóveis e motocicletas para concorrerem ao recebimento do selo Eco Taubaté, aderindo aos requisitos impostos por esta lei. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º, o critério para a concessão do selo Eco Taubaté será a doação de uma árvore para cada 3 veículos novos, automóveis e motocicletas comercializados, sendo que, 1, o critério para os revendedores será o limite mínimo de doação de 30 mudas por ano. O critério para concessionárias será o limite mínimo de doação de 300 mudas por ano. Parágrafo 1º, também poderão participar da concessão do selo Eco Taubaté as empresas relacionadas no artigo 1º dessa lei, que não preencherem os requisitos mínimos constantes do inciso desse artigo, desde que doe o dobro de mudas nela fixada. Parágrafo 2º, para os efeitos da comprovação da comercialização, basta que as empresas apresentem declaração simples, comprovando o número de veículos vendido e o número desejado de doação. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 4º, o selo Eco Taubaté será logomarca própria, terá logomarca própria, conforme padrão estabelecido no anexo dessa lei. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 5º, as despesas decorrentes da execução da lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário for. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 6º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 46/2013, de autoria do vereador Diego Fonseca. Passo ao item 12º. Projeto de decreto legislativo 08/2014, do meu nobre colega vereador Jefferson Campos, presidente do PV, concede a comenda de Jacques Félix, paleografia Lia A. Paleografa Lia Carolina Prado Alves Mariotto. A Câmara Municipal decreta. Artigo 1º. Fica concedida a comenda Jacques Félix, instituída pelo decreto legislativo número 38/96. A paleografa Lia
Carolina Prado Alves Mariotto. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º, as despesas com o cumprimento desse decreto legislativo correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas, se necessário. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º, esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores, declaro aprovado o decreto legislativo número 8/2014, de autoria do vereador Jefferson Campos. Passamos ao item 13º da ordem do dia. Vereador Luizinho Soares está do meu lado. Projeto de decreto legislativo 012/2014. Confecciona e afixa a escultura em relevo do busto de Jorrez Guizar no corredor do acesso ao plenário do Legislativo. A Câmara Municipal de Taubaté decreta. Artigo 1º. Fica autorizada a confecção e a fixação da escultura em relevo do busto de Jorrez Guizar na parede lateral do corredor do acesso ao plenário do Legislativo. Parágrafo 1º. A escultura em relevo tratada no captus desse artigo será confeccionada na liga metálica bronze, na mensuração 0,60 milímetro por 0,40 milímetro. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º, o Legislativo promoverá concurso entre profissionais qualificados para a confecção da escultura, de cuja fidedignidade do modelo em gesso a ser entregue em prazo estipulado, a qual as qualificará para o concurso. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 3º, a presidência designará a comissão única para as etapas de 1. Chamamento para o concurso. 2. Prazo de entrega do modelo de gesso. 3. Julgamento da obra de arte para o concurso. 3. Julgamento final. Parágrafo único. A comissão será composta por 1 vereador, 2 servidores. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 4º. As despesas com o cumprimento desse decreto legislativo correrão à conta da dotação orçamentária própria, suplementada se necessário for. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 5º e último. Esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 12/2014, de autoria do vereador Luizinho da Farmácia. Passamos ao item 14º. Projeto de decreto legislativo 025/2014, projeto de autoria da vereadora Maria Goretti. Altera o dispositivo do decreto legislativo número 104/2002, que dispõe sobre a comemoração do dia do gari. A Câmara Municipal de Taubaté aprova. Artigo 1º. O artigo 1º do decreto legislativo número 104/2012, de 27 de setembro de 2012, passa a vigorar acrescido do parágrafo único com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica instituído o dia do gari a ser comemorado no mês de maio de cada ano. Parágrafo único. Serão homenageados nesse dia dois garis, sendo um do sexo masculino e outro do sexo feminino, indicado pela Secretaria de Serviços Públicos. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Permite artigo uma parte, senhor presidente. Ah, só concluir. Artigo 2º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Artigo 3º. Revoga-se os dispositivos em contrário. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 25/2014, de autoria da vereadora Maria Goretti. Parabenizar a vereadora Goretti pelo projeto, tão importância reconhecer o trabalho desses profissionais da nossa cidade. Obrigado, vereador. Passamos ao item 15º. Projeto de decreto legislativo número 033/2014, de autoria do vereador Neneca. Vereador Neneca concede o título de cidadão taubatiano ao jornalista Bruno Pellegrini. A Câmara Municipal de Taubaté aprova. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão taubatiano ao jornalista Bruno Pellegrini. Parágrafo único. O título deverá ser entregue ao agraciado em reunião marcada pelo presidente para esse fim.
Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Artigo 2º, as despesas com o cumprimento desse decreto legislativo correrão por conta das verbas orçamentárias próprias consignadas no orçamento da Câmara Municipal, suplementadas se necessário for. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Parágrafo 3º e último, esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores, declaro aprovado o decreto legislativo número 33 de 2014, de autoria do vereador Neneca. Passamos ao item 16º da ordem do dia. Projeto Decreto Legislativo 032-2014, de autoria da mesa anterior, vereador Carlos Peixoto, Alexandre Vilela, Jefferson Campos, Paulo Miranda e vereador Bilili, altera o dispositivo do Decreto Legislativo número 179, de 29 de novembro de 2005, para fomentar trabalhos de compilação, diagnósticos e divulgação de bens culturais pela Câmara Municipal de Taubaté, utilizando-se a estrutura existente. A Câmara Municipal de Taubaté aprova e eu promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. O artigo 3º do Decreto Legislativo número 179, de 29 de novembro de 2005, fica acrescido do parágrafo 4º com a seguinte redação. Artigo 3º. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Parágrafo, artigo 3º, parágrafo 4º. A mesa da Câmara Municipal de Taubaté empreenderá esforços para a captação de trabalhos para a exposição do espaço Georgina de Albuquerque. Em votação, aprovado pela totalidade dos vereadores. Parágrafo 2º e último, artigo 2º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos senhores vereadores, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 32, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Passamos ao item... agora passamos para aqueles itens que não são englobados. Eu abro o justificativo dos senhores vereadores. Não tendo mais... Passamos ao 18º item da ordem do dia. Projeto de Lei Complementar 035, de 2 de setembro de 2014, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público, nos termos do inciso 9º do artigo 37 da Constituição Federal e da outras providências. Em discussão, eu... Vereadora Poliana, vereador Jefferson Campos, vereador João Marcos Vidal, vereador Douglas Carbone, vereador Jofre Neto. Vereadora Vera Saba. Só para conferir, vereadora Poliana, vereador professor Jefferson, vereador Vidal, vereador Douglas, vereador Jofre, vereadora Vera, vereador Salvador, mais nenhum? Ok. É discussão? Em discussão. Em discussão. Então não vai votar. Poliana. Então não vai votar.
Vereador Bilili. Abra a palavra a nova vereadora Poliana Gama. Aí a gente vota aqueles itens que votou em segunda discussão, já mata tudo. 9 horas. Vereadora Poliana, teve... temos que fazer uma correção aqui. Esse projeto já estava em discussão na Câmara Municipal. Não. Não. Já tinha aqui o vereador Jefferson Campos. Já estava escrito. Já falou Jefferson? Vereador Jefferson Campos já tinha se pronunciado. Já falou o vereador Jefferson, parou na... eu. Vereador com 12 minutos. Tem 3 minutos, depois... Próximo, vereador Jofre Neto. Vereadora Vera Saba e o quinto vereador Digão para se inscrever. Só esse estava escrito nesse projeto. Tem certeza disso? Então, presidente, a 90ª sessão ordinária. Então, está em discussão, apresento uma emenda e... regimental pedido de Vossa Excelência. Aí nós abrimos depois o encaminhamento de voto. Perfeito. E só deixa uma sugestão para a mesa. Então, quando vier projeto assim, que venha detalhar na hora do dia, porque... a visão desse vereador, tá. a impressão que teve era a votação nova. Então, apresento para a mesa uma emenda. Está acatado. É regimental. Veio do ano passado esse projeto, por isso que... vereador... senhor presidente, pela ordem, a emenda a ser apresentada à mesa, terá parecer em plenário ou será pedido prazo regimental? Peço a Vossa Excelência consulte as comissões. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, vereador Carlos Peixoto. Aqui estou recebendo pela Comissão de Justiça uma emenda do vereador Jefferson Campos, mas eu preciso do tempo regimental para que o jurídico possa se manifestar em relação à emenda antes de exaurar o parecer. Okay? É regimental o pedido de Vossa Excelência. Nós vamos continuar a discussão do projeto. Vossa Excelência tem o tempo regimental para dar o parecer, mas vamos dar continuidade na discussão do projeto. Senhor presidente, salvo engano, peço consulte à consultoria jurídica, sem ser redundante, pois não. Mas a apresentação de emenda em que se pede prazo regimental retira o projeto de lei da ordem do dia. Pela ordem, senhor presidente. Não, isso, só para frisar também, né, que consta na ordem do dia, primeira discussão. E não continuação da discussão. Existe uma fala na ordem, na publicação, vereador. Isso aí já foi reconhecido. Nós vamos retirar, consultado o procurador jurídico, nós vamos retirar o projeto da ordem do dia, até para que possamos dar os pareceres regimentais. As comissões permanentes precisam desse tempo para ter esse... amparo jurídico antes de dar um parecer. Com certeza. Senão, é isso mesmo, de última hora. É isso mesmo. Ok, por isso que eu peço. É. Nada contra o projeto, muito pelo contrário. Não, Vossa Excelência está favorável ao projeto. De razão, está certo, correto. Posso dar um parecer. Vereador Jofre Neto também, com razão, nós vamos acatar. Pois não, vereador Jefferson Campos. Não, quero só. Peixoto, vereador Jofre Neto, mesmo. O vereador apresenta a emenda e a comissão pede o prazo regimental e depois entra na... a Vossa Excelência coloca no primeiro item da ordem do dia após os pareceres. Está acatado o pedido de Vossa Excelência. Da mesma forma que acatamos semana passada, nós vamos dar continuidade. Só pedir inversão. Vamos... peço aos vereadores que se tiverem alguma emenda também que possa apresentar para que a gente possa dar continuidade na próxima sessão
Passamos ao próximo item. Item 19 da ordem do dia. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Luiz Inácio. Só para acrescentar o vereador Jefferson, não precisa ser o primeiro item da ordem do dia, só pedir inversão. Plenário aprova, bota o primeiro item. Muito obrigado, vereador. Projeto de lei. Precisa ser o primeiro item. Projeto de lei 046-2014. Pela ordem, senhor presidente. É só para esclarecer o que o vereador Luizinho falou. Se for colocado como primeiro item da ordem do dia, terá que ser votado. Não se pode alterar o primeiro item da ordem do dia. Exatamente. Projeto de lei complementar 046-2014, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre a contratação de colaboradores eventual e da outras providências. O prefeito municipal de Taubaté faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Em discussão. Caminhamento de voto ou vai discussão? Em discussão. Vereador Bilili, vereador Douglas Carbone, vereadora Poliana Gama, vereador João Marcos Vidal, vereador Jofre Neto, vereador Bilili, Vossa Excelência tem 15 minutos. Senhor presidente, demais colegas vereadores, munícipes presentes, telespectadores. Eu gostaria de dizer que gostaria muito de estudar melhor esse projeto. A gente está começando agora e o ano legislativo. Nós temos aí o Ministério Público, que nem estava reunindo o vereador Luizinho, no nosso pé, falando sim, mexendo em assessoria, brigando, falando em custos. E nós precisando aí fazer concurso público. Então, eu peço vista no projeto, porque eventual, ganhando na prefeitura, você não sabe quem que o prefeito vai nomear à vontade. Pelo que eu estou vendo, esse projeto tem um limite de eventuais, vereador Luizinho. Então, está muito esquisito você ficar à vontade, vereador Carlos Peixoto, para você chamar como eventual qualquer pessoa, preencher qualquer cargo, sem concurso, vereador Paulo Miranda, e simplesmente sem passar por essa casa, sem nada, você não vai ter nem concurso público. Então, aproveitando, gostaria de estudar melhor o projeto, então eu peço vista. Vereador Bilili, o pedido de vista é só no encaminhamento de voto. Então, cabe adiamento, se Vossa Excelência entender, e o plenário decide sobre deliberação. Agora... Gostaria de pedir, então, adiamento por mais uma sessão. Caso contrário, espero a hora do encaminhamento. Muito obrigado. Passo a apreciação do plenário para que a gente possa deliberar sobre o pedido de adiamento do vereador Bilili. Os favoráveis... Quantas sessões, senhor presidente? Quantas sessões, vereador Bilili? Uma sessão. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Acatado o pedido de adiamento com votos contrários, vereador Jofre Neto, vereador João Marcos Vidal e teve mais um que levantou, vereador Jefferson Campos. Nós estamos encerrando esta sessão, passamos uma segunda discussão para que a gente possa votar esses projetos extraordinários, para que a gente possa deliberar sobre esses projetos e encerramos a sessão ordinária. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos nossos trabalhos. Peço ao secretário que possa fazer a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego Fonseca. Presente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Presente. Vereador João Marcos Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto. Presente. Vereador Nunes Coelho. Ausente. Vereador Bilili. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Ausente.
Vereador Noilton Ramos. Ausente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Presente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador. Presente. Vereadora Vera Saba. Presente. Quinze vereadores presentes, segundo discussão. Por favor, eu peço aos vereadores que possam se atentar aos projetos a serem votados. Passo ao senhor secretário que faça a leitura dos projetos. Em segunda discussão. Projeto 012-2013, projeto de autoria do professor vereador Jefferson Campos, que institui a Semana Municipal de Seguridade Social no âmbito do município de Taubaté. A Câmara Municipal de Taubaté decreta, artigo 1º, fica instituída a última semana do mês de outubro como a Semana da Seguridade Social no município de Taubaté. A presente lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação. Aprovado. Declaro aprovado em segunda discussão o projeto de lei ordinária 12-2013, de autoria do vereador Jefferson Campos. Projeto Lei 079-2013, projeto de autoria do professor Jefferson Campos, institui no calendário oficial datas de eventos do município de Taubaté, a festa dia 1º de maio do Sindicato dos Trabalhadores Metalúrgicos e região, realizada anualmente no mês de maio, e da outras providências. Artigo 1º, passa a fazer parte do calendário oficial da datas de eventos do município de Taubaté, a festa do 1º de maio, do Sindicato dos Trabalhadores, pertencente ao Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté e região, realizada anualmente no mês de maio. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores, declaro aprovado em segunda discussão o projeto de lei ordinária número 79-2013, de autoria do vereador Jefferson Campos. Projeto de lei ordinária número 223-2013, dispõe sobre a Semana Municipal da Segurança e Saúde no Trabalho de Taubaté e da outras providências. O prefeito municipal de Taubaté faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º, fica instituído no calendário oficial de eventos do município de Taubaté a Semana Municipal de Segurança e Saúde do Trabalho. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Declaro aprovado em segunda discussão o projeto de lei ordinária número 223-2013, de autoria do vereador Douglas Carbone. Projeto de lei número 239-2013, que institui o Dia Mundial Sem Carro. O Dia Mundial Sem Carro. E outra mobilidade urbana, estabelece as condutas a serem adotadas nessa data e da outras providências, de autoria do vereador Noilton Ramos. Artigo 1º, redija-se. Artigo 1º, fica instituído no município de Taubaté, São Paulo, o Dia Municipal Sem Uso de Carro, passando a integrar no calendário oficial do município. Parágrafo único, o Dia Municipal Sem Uso de Carro tem o caráter de campanha educativa, de acordo com o artigo 75 do parágrafo 1º da Lei Federal número 9.503, de 23 de setembro de 1997, que institui o Código de Trânsito Brasileiro. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições ao contrário, em contrário. Em votação. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores, declaro aprovado, segundo discussão, o projeto de lei ordinária 239 de 2013, de autoria do vereador Noilton Ramos. Projeto de lei número 241-2013, que institui o Dia do Judô, a ser comemorado anualmente no dia do 28... Institui o Dia do Judô, a ser comemorado anualmente no dia 28 de outubro, no âmbito da cidade de Taubaté e da outras providências. O prefeito municipal de Taubaté faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte
Lei. Artigo 1º. Fica instituído no calendário oficial do município de Taubaté o dia do judô, a ser comemorado dia 28 de outubro. Essa lei, artigo 3º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos senhores vereadores, declaro aprovado em segunda discussão o projeto de lei ordinária número 241 de 2013, de autoria do vereador Diego Fonseca. Projeto de lei número 257 de 2013, que institui a Semana Municipal de Reciclagem do Lixo e da Outras Providências, projeto de autoria do vereador Noilton Ramos. Artigo 1º. Fica instituída a Semana Municipal da Reciclagem do Lixo a ser realizada anualmente na primeira semana do mês de julho de cada ano. Artigo 5º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, aprovado pela totalidade dos senhores vereadores, declaro aprovado em segunda discussão o projeto de lei ordinária número 257 de 2013, de autoria do vereador Noilton Ramos. Tendo mais nada justificativo dos projetos, abro a inscrição. Vereador Jefferson Campos, vereador Salvador Soares. Vereador Birili. Não quer não? Não tem a pauta explicada. Vou pegar a pauta explicada. Presidente, boa noite, vereadores, vereadoras, municípios aqui presentes, que saudar a mesa pela primeira sessão ordinária para a condução dos trabalhos. Eu só queria agradecer a todos os vereadores, né? E aí quero agradecer a vereadora Vera Saba pelas palavras que falou, né? Em relação a esse vereador, onde um projeto de grande importância, apesar da mídia dizer que é perfumaria, nós criamos aqui, né, a Semana Municipal da Seguridade Social. E qual que é o objetivo, né, desta semana, né, que é na última semana de outubro? É fazer um grande debate, palestras aqui na Câmara Municipal, para que a população saiba a importância da Previdência Social, a importância de contribuir, a forma, né, que é de pagamentos da Previdência Social, discutir com o vereador Salvador Soares no campo das ideias, né, discutir num bom sentido. Vossa Excelência falou que sempre quer discutir, Vossa Excelência manifestou ano passado o interesse em discutir o fator previdenciário. Eu entendo que uma semana nesse sentido, nós possamos fazer um grande debate disso aí, pontuar quantos milhões Taubaté perde por causa do reajuste diferenciado para quem ganha acima de um salário mínimo. Então, eu quero saudar aqui, né, esta Casa de Leis, na noite de hoje, né, dos projetos que o vereador apresentou. Agradecer, teve o dia do metalúrgico, mas em especial a Semana Municipal da Seguridade Social, onde nós vamos fazer, né, junto com a Prefeitura, ou aqui na Câmara Municipal, na última semana de outubro, grandes debates destacando a importância aí da Previdência Social, a importância da contribuição e mais ainda, aquele debate que nós temos desde o ano passado, que a presidente Dilma tem que colocar em votação, o presidente do Congresso, Eduardo Cunha, colocar para votar a recuperação das perdas dos aposentados nesse país, que é inadmissível, né? Que afirma que você contribui na ativa com mais de um mínimo, depois que você aposenta, o reajuste é diferenciado, advogado Maurício, procurador Maurício. Então, o Congresso tem que fazer essa recuperação das perdas. Está pronto para votar. Só falta Eduardo Cunha colocar, votar e a Dilma sancionar. Então, eu entendo que um projeto aqui, né, e esse vereador, nosso mandato, tem essa característica, na semana que nós criamos, qualquer dia que nós a criamos aqui, nós fazemos atividade nesse sentido. Para finalizar, estive ali falando ali com o assessor do prefeito, Itamar de Jesus, esse vereador vem pontuar novamente essa atribuição de aula que aconteceu hoje no SEDES, as portas fechadas, né, nós temos fotos, não saiu nada no Diário Oficial, nós estamos acompanhando aí, né, por 3 dias, né, 3,
atribuições que aconteceram, as publicações no Diário Oficial Taubaté, colocando os blocos, o horário, e agora, estranhamente, na tarde de hoje, no SEDES, né, atribuição com uma servidora, a Miriam, qual foi o critério de chamar os servidores, os professores não estavam sabendo, nem esse vereador, nem a comunidade escolar, não, quem sabe, nem o governo estava sabendo. Nem o governo estava sabendo, pelo menos falando que o Itamar Off ali, nem o secretariado estava sabendo. E amanhã vamos oficiar a secretária Edna para esclarecimentos. Não pode, isso não pode acontecer. Se tem aula para atribuir de forma, em caráter temporário, tem que publicar no edital, tem que falar o dia, a hora, o horário, estabelecer as regras. Não pode ser feito como fez hoje. No SEDES, tá certo? As portas fechadas, quem pôde participar, qual o critério, quem pegou, qual o bloco, como é que fica? E aí volta aquela questão, né? Aí o prefeito vai tomar cornetagem de graça. Será que ele sabia dessa atribuição que aconteceu? Eu creio que não. Será que a professora Edna sabia? Eu imagino que não. Então nós teremos que investigar isso aí, viu, Itamar? E eu faço um apelo aqui, tem que suspender essa atribuição na tarde de hoje. Vereador Salvador Soares, vereador Digão, tem que suspender. Qual foi o critério? Pelo menos não saiu no edital. É uma ação, eu estou entendendo que é uma ação entre amigos. Chama lá, se quer boa lá, tem uma aula boa lá, num bloco bom lá no bairro A, B, C, D. Enquanto isso, vários professores aí indo, respeitando aquele critério de 6 meses, porque, só para finalizar, eu estou acompanhando isso de perto, e a professora Edna falou que essa posição do governo, que após a terceira atribuição, sobrando aula, vai ter uma atribuição, e ela falou que a nova atribuição sairia sexta-feira ao edital, e quem tivesse presente iria pegar a aula. Então, nós estávamos seguindo isso aí. Agora, estranhamente, vereador Paulo Miranda teve uma atribuição hoje no SEDES a portas fechadas. Quero saber esse critério. Né? Então, nós vamos oficiar amanhã a professora Edna em relação a isso aí. Presidente, muito obrigado. Parabéns, Vossa Excelência, para a mesa diretora aí, pela primeira sessão ordinária. E parabéns aos vereadores aí, que tenhamos aí um ano bem positivo. E amanhã, vereador Paulo Miranda, na Arena Corinthians, Onça em Caldas, só vem para fazer papel coadjuvante. Abraço. Após a palavra do nobre vereador Jefferson Campos, passa a palavra ao nobre vereador Salvador Soares. Presidente Digão, senhores vereadores, municípios que nos acompanham aqui no plenário, municípios que nos assistem à residência. Presidente, eu acho que nós demos um exemplo aqui hoje de vários projetos de vários vereadores, né? E aí, quando a vereadora Vera Saba subiu aqui, ela disse que discute os projetos com a assessoria dela altas horas da noite, né? E eu fiquei aqui imaginando, presidente, né, o quanto é que o vereador e a assessoria dele... Questão de ordem, presidente. Eu não vou aceitar qualquer tipo de insulto falar da minha assessoria. De carga, de horário, de trabalho que eu executo. O senhor está me ofendendo. Presidente... Está elogiando, Vossa Excelência. Presidente, então, para que nós possamos até entender o quanto é duro ser assessor... Né? Eu imagino o seguinte, né? A vereadora Vera expôs aqui essa situação, e não diferentemente do nosso mandato, né? Não diferentemente, eu acho que de todos os mandatos dos vereadores. Eu quero aqui saudar um assessor que, do meu gabinete, que depois de uma longa jornada passou na OAB, né? E a assessoria tem trabalhado bastante. E aí eu vejo, presidente, que cada assessor, cada vereador... Os assessores deles, no final de semana, nos campos de futebol, né? O que, que ele está fazendo lá? Política. Vejo ele nos blocos carnavalescos, vejo ele nas comunidades. As pessoas falam, ah, mas só anda em festa? Não. O vereador, presidente, infelizmente, ou felizmente, vereador Geoffre Neto, nós não tiramos essa roupa de ser vereador. 24 horas somos vereadores, né? E aí no gabinete, no nosso gabinete, nós temos duas equipes. Uma equipe técnica e uma equipe política, que é a equipe que está à disposição do vereador 24 horas. 24 horas, onde eu ligo, essa equipe de apoio parlamentar, político, ela está à disposição. E aí, presidente, eu fico até chateado quando eu vejo algumas coisas, mas, porém, é pertinente ao cargo. Agora se começa o processo de pré-eleitoral para 2016. E aí começa algumas coisas acontecendo. Parece que vai chegar solução para Taubaté,
para as outras cidades. E aí eu fico pasmo, mas é compreensível, faz parte do debate. Eu quero valorizar aqui, presidente, a cada assessoria dos vereadores que redobra, que desdobra, que estuda. Porque se não fossem essas assessorias que nós temos, presidente, dificilmente nós iríamos fazer o trabalho. E eu não posso deixar de valorizar a minha assessoria, quero aqui destacar, gostaria até que a TV Câmara sinalizasse e apontasse para o meu assessor, Afonso Rabelo, pessoa essa que está aqui, me acompanha 24 horas, pessoa essa que lê todos os editais que o prefeito publica, porque eu não tenho tempo de ler, pessoa essa que lê todos os jornais, porque eu não tenho tempo de ler todos os jornais, todas as revistas. E aí, presidente, às vezes, essa assessoria, todos os assessores nossos que dá suporte para o vereador, são assessores que não são cargos de carreira, são pessoas que estão ali, são pessoas de nossa confiança, são pessoas que fazem a discussão junto ao vereador, o momento que ele mais precisa. E aí, presidente, cabe aqui ressaltar, o vereador Neneca me ligou há 2 semanas atrás, perguntando quando que seria a sessão e qual horário que seria. No domingo, às 3 horas da tarde, eu estava reunido justamente com o meu assessor, com o Afonso Rabelo, discutindo qual seria a pauta. Porque, presidente, quando eu venho para a Câmara, antes de eu discutir qualquer assunto, eu peço o conselho do meu assessor, Afonso Rabelo, que lê todos os editais, lê, acompanha o prefeito passo a passo e acompanha essa casa. Então, presidente, eu entendo que não só eu, mas como o vereador Jofre Neto, vereadora Poriana, vereador Paulo Miranda, vereador Diego, vereadora Vela Saba, vereador Digão, os demais vereadores têm a pessoa que é o conselheiro. E esse conselheiro não pode ser apenas em horário de expediente. Esse conselheiro é 24 horas, porque a vida política ela acontece 24 horas. E aí, presidente, eu quero aqui agradecer ao Afonso Rabelo, o assessor mais antigo do gabinete. Saiba que o senhor tem total respeito da minha, do meu mandato, desse vereador, porque sei quanto Vossa Excelência trabalha e sei o quanto tem ajudado. Se hoje o mandato do vereador Salvador Soares é reconhecido na cidade, deve a você, Afonso. Deve aos outros assessores, que você aqui não está os outros assessores, mas se estivesse, eu iria elegê-los também como responsável pela condução do trabalho desse vereador. Tenham nesse vereador esse ano, estarei aqui ao lado do presidente, não estarei fazendo os grandes debates, porque tenho a responsabilidade de auxiliar o presidente na condução do trabalho. Mas pode ter certeza, se for chamado para qualquer debate, estarei preparado, porque eu acredito que se minha assessoria não é a melhor, presidente, é uma das melhores dessa Câmara Municipal, por isso que nós temos um mandato combativo e representativo na cidade. Então fica aí meu agradecimento a todos os assessores, em especial para a minha equipe, que se desdobra, redobra para atender os anseios e o clamor da população taubatiana. Presidente, senhores vereadores, munícipes, são essas minhas considerações. Após a fala do nobre vereador Salvador Soares, quero registrar também, que escapar um pouquinho da pauta, mas realmente o trabalho da assessoria é imprescindível a todos os vereadores. Eu acho que independente do vereador, a sua assessoria é peça fundamental no trabalho, principalmente de encontro à população. É ele que está no dia a dia, é ele que busca, é ele que está o tempo todo próximo do munícipe. Então, nós sabemos da competência e do trabalho que cada um assessor presta na Câmara Municipal e exerce sua função aqui dentro. Então, quero fazer justiça e reconhecer isso. Nada mais tratar, declaramos encerrada mais essa sessão. Boa noite a todos e fique com Deus.